Olá, olá, voltamos. Bom dia, bom dia, bom dia a todos. Começamos aqui mais uma edição, mais um dia exclusivo de palestras exclusivas para você no Florestas Online 2020. Bom dia a todos vocês que estão aí. É o nosso amigo Martim Santos da Costa, que já está lá da Argentina, chamando de Pelé da Comunicação, Martim. Que isso, Martim? Meu grande amigo, obrigado pelas considerações. E olha, o pessoal está entrando aí de todo o Brasil. Já vai avisando aqui de que cidade que você está assistindo. Vamos acompanhar aí com vocês. Não esqueça de fazer suas perguntas. E lembrando que no final da nossa edição de hoje, vamos sortear três cursos exclusivos da Forest Class. E você que é ligado em colheita florestal, com certeza vai escolher depois um curso de colheita florestal que nós temos com exclusividade na Forest Class. E para começar, eu queria agradecer aos nossos patrocinadores, que sem eles, com certeza, não estaríamos fazendo esse evento ao vivo aqui hoje para todo o Brasil e a Latina. São esses patrocinadores que acreditam no nosso projeto, acreditam no Florestas Online já há 5 anos, que estão aí ajudando. Sem eles, com certeza, você não estaria aí no conforto do seu lar, tranquilo, assistindo esse grande congresso que nós estamos fazendo durante toda essa semana. Lembrando que amanhã temos um. Olha, amanhã vamos falar sobre incêndios florestais, uma questão muito importante que você não pode perder de jeito nenhum. Então, vamos começar agradecendo aos nossos patrocinadores, muito obrigado pela parceria. Armogen, Bayer, Mirex, Sennebogen, Ponce, Dinagro, Komatsu Force, Atamex S, Guarani, Ecoproducts, Comptec e Equilíbrio Equipamentos. Muito obrigado a todos vocês por essa grande parceria. Muito obrigado a todos vocês que estão aí também nos assistindo. E hoje vamos falar sobre colheita florestal e movimentação de madeira. Um assunto muito importante, uma parte muito importante da cadeia produtiva de florestas plantadas no Brasil e no mundo. Tem muita tecnologia chegando, tem muita coisa nova chegando. Estamos falando de colheita 4.0. Fizemos um seminário recentemente cheio de informações. Foi um workshop online durante 2 horas. Não, foram quase 3 horas de evento, só de informações importantes. E hoje não vai ser diferente. E os nossos palestrantes já avisaram que as palestras de hoje serão todas exclusivas, todas as palestras serão inéditas. Então você que está aí assistindo, não perca um minuto sequer do nosso Congresso Florestas Online 2020. E para começar, eu vou pedir para o Guilherme, nosso diretor, já rodar a vinheta do nosso primeiro palestrante do dia. Olá, então, nosso primeiro palestrante do dia, o Marco. Queria apresentar o Marco. Bom dia, seja muito bem-vindo ao Florestas Online 2020. Bom dia, Paulo. Obrigado pelo convite aqui para a gente bater um papo bem interessante hoje. Eu sei que vai ser muito interessante, porque o tema que você colocou é interessantíssimo, porque as pessoas pensam, e depois que eu comprei a máquina, depois com toda essa tecnologia que vem, o que que eu faço? É isso que o Marco vai com certeza explicar para a gente. E antes dele começar, quero fazer um. Apresentar o rápido currículo dele, mandou o currículo dele agora. Falei assim, bom, vou gastar os 30 minutos para colar o currículo dele inteiro. Mas eu dei uma resumida rápida aqui. O Marco Aurélio Quiriano Casarim é executivo que gerencia, trabalha com gerenciamento e vendas e negociação. É formado pela. Trabalhou, né? Formado pela Universidade de Akron, em Ohio, nos Estados Unidos, fez MBA lá. Gerenciamento estratégico pela Fundação Getúlio Vargas. É tecnólogo mecânico pela Universidade Tecnológica Federal do Paraná, é especialista em suporte de produtos, trabalhou na CNHI Latin America, depois foi especialista de marketing de produto também, gerente de marketing de produto da Trucks Brasil, gerente de território da CNH Latin America, gerente de desenvolvimento da rede de negócios
Latam, na América Latina toda, da CNHI, e agora gerente geral de pós-vendas da Komatsu Forest Brasil. Muito bem-vindo, Marco. O tempo é seu e a palestra é sua. Obrigado, Paulo. Muito obrigado pela introdução. Eu estou longe de ter um currículo ainda do nível das feras do setor florestal, né? Eu venho do setor do agronegócio e vim com a mentalidade de justamente entregar essa nova proposta de pós-venda para a operação da Komatsu Florestal. Antes de eu entrar na minha apresentação, eu quero agradecer até a Komatsu por me dar a liberdade de poder implementar uma série de novas ideias, uma série de novas metodologias, porque o meu histórico todo é oriundo de desenvolvimento de produto, desenvolvimento de caminhões, tratores, etc., e agora venho para a operação da Komatsu, justamente para colocar tudo isso, né, trazer esse ar de tecnologia e modernidade que a Komatsu já tem, e colocar isso, aplicar isso tudo dentro do pós-venda, né? Então, vou tentar manter aqui o mesmo nível de ânimo do Paulo, que é uma figura já carimbada, já conhecida no setor florestal. Então, eu vou tentar aí corresponder à altura da conversa junto com o Paulo aqui, tá, Paulo? Pessoal, eu abro aqui a minha apresentação. Eu queria dividir com vocês um pouco de linha do tempo do setor florestal. Todos vocês que estão assistindo já têm aí, acredito eu, tempo, entendimento, conhecem o setor. A gente tem pessoas aí de 40 anos que participaram de todas as revoluções do setor florestal, mas eu queria dividir com vocês algumas coisas, né? Eu montei uma linha do tempo. Nessa linha do tempo, nós temos aí desde o início do que seria a mecanização no setor florestal brasileiro, lá no início da década de 70, onde a gente começava a enxergar a disseminação de motosserras, tratores adaptados, né, na utilização florestal. Foi casualmente a década que a Valmet e lá em Umea foram fundadas as origens da Komatsu. Faço até uma marcação de produtividade ali. A gente saiu de uma produtividade manual para uma produtividade já mecanizada com motosserra, foi um salto, certo? Já no início da década de 80, a gente começa a observar a introdução de máquinas no setor florestal, né? Então, veja, a primeira harvester do mundo é lançada pela Valmet, a antiga Valmet, né? A gente praticamente dobra a produtividade comparado com o que a gente tinha na década de 70. A gente começa a escutar alguns nomes e entender alguns nomes, né, que começaram a figurar aí já no setor, já no Brasil, começaram a vir, a gente começa a aprender alguns nomes em inglês, Harvester, Feller Buncher, Forwarder, Skidder, são todas máquinas que chegaram aí no início da década de 80, aumentaram muito a produtividade no setor florestal e estão entre nós até hoje, né. Para o Brasil, a gente começa a ver que na década de 90 isso começou a fazer muito sentido, começou a ser amplamente difundido aqui. A gente começa a ver uma liberação para importação de máquinas. A gente tinha uma série de restrições para essa importação de máquinas para o Brasil. A gente tinha um cenário econômico todo conturbado e a gente começa a ver uma abertura para isso, né, aqui na nossa região. A palavra CTL, Full Tree, começa a ser difundida, né? A gente começa a ver as primeiras divisões de Cut to Length e Full Tree. A produtividade ainda se encontra nos mesmos patamares. Nos rasos 2000, a gente começa a entender que depois de toda essa mecanização, o Brasil, né, as marcas começaram a tropicalizar os equipamentos. O que é isso? Equipamentos que eram feitos na Suécia, Finlândia, fora, Canadá, começam a vir para o Brasil e começam a ter as necessidades brasileiras, temperatura, as necessidades brasileiras de solo, as necessidades brasileiras de adequação, etc. Então, a gente começa a ver aí máquinas começando a serem feitas para o mercado brasileiro, serem adaptadas para o mercado brasileiro. Nessa mesma época, nasce a Komatsu Forest, que foi uma fusão, uma aquisição, né, de algumas outras companhias no passado, pela Komatsu, que cria a sua divisão particular florestal. Nos anos de 2010 em diante,
A Operação Florestal Brasileira começou a se tornar já a referência mundial, né? Por quê? A gente já começava a usar a escala para monitoramento de frota, controle de PCM, TCO, o Brasil foi um dos primeiros lugares a falar nisso. E uma grande novidade que a gente começava a difundir amplamente a utilização de escavadeira, né, para colheita florestal. Então, por que não pegar uma escavadeira, pendurar um cabeçote, etc., começa a se adaptar a isso. Produtividade praticamente dobra de novo comparada à década de 80. Seguindo a linha do tempo, a gente começa a perceber que nos anos de 2015 em diante, o Brasil, né, o nosso mercado, um domínio técnico muito amplo em cima dos equipamentos, né, muito amplo, domínio sobre funcionamento, sobre entendimento, sobre manutenção, sobre controle, sobre tudo, né? Então a gente começou a ter um amplo domínio técnico de tudo que estava acontecendo. A gente tem no campo as pessoas especialistas que entendem mais, seguramente mais que os fabricantes, que dão ajuda, inclusive, os fabricantes a desenvolver produto, né? A produtividade alcançando níveis de excelência, se mantendo em alto patamar, sendo referência. E aí chegam os anos, né, o atual ano de 2020, a gente começa a contar uma história um pouco diferente na linha do tempo do que a gente chama de mercado florestal. Sempre se deu muita atenção para a colheita e para o transbordo, né? Não é à toa que as primeiras máquinas foram a colhedora, né, a Harvester, a Skidder para o arrasto, o Feller para a colheita de full tree, né? Então, sempre se deu muita atenção para a colheita, e nos anos de 2020 a gente começa a verificar uma nova revolução dentro da floresta, que é a introdução do plantio em larga escala. É o ano que, por exemplo, a Komatsu Forest lança sua plantadeira mecanizada com três linhas de frente de plantio, um plantio automatizado com controle de GPS, com sistema de monitoramento de linhas, etc., conectada já via satélite, e a gente espera que se entregue uma produção ainda em altíssimo nível, né, que se aumente ainda mais, porque a gente sabe que silvicultura é um gargalo, e a gente, como marca, espera entregar uma experiência de silvicultura integrada à colheita de uma forma bem diferente. O tempo nunca vai parar, nunca, né? A evolução nunca vai parar, né? E a gente começa a pensar: o que vai vir pela frente? É um pouco da até agora do que eu vou começar a falar. O que vai vir pela frente? Então, a gente sempre vai ter evolução. A tecnologia sempre dobra de tamanho num curto espaço de tempo, né? Então, o que a gente pode esperar pela frente? A gente pode começar a esperar coisas que eu vou falar um pouco ali, máquinas autônomas, né? Máquinas que são operadas de forma remota, que são controladas de forma remota, né? A gente vai começar a entender e ver isso daí, né? O operador sentado numa ponte de comando e não mais dentro da máquina. O operador chega para o seu turno de trabalho, senta praticamente num escritório e a máquina vai sozinha. Essa segurança, redução de risco, isso é o futuro, tá? E por que que eu falei de toda essa linha do tempo florestal? E a minha palestra era nova, era do pós-vendas, né? Porque em cima dessa toda essa evolução, a gente tem que casar o que foi o pós-venda. Como que o pós-venda se comportou nessa linha do tempo? Né? Como que foi a evolução? Porque às vezes a gente nem percebe quando foram chegando, né, as tecnologias, as novidades, e isso foi chegando numa linha do tempo junto com o setor. Tá? Então vamos fazer uma análise aqui, principalmente dessa faixa aqui, dos anos 2000 para frente, né? Como que se encontrava o pós-venda nessa era? Então, foi uma era de muito crescimento florestal, né? Até assim, um crescimento exponencial florestal no mercado brasileiro. Então, eu coloquei aqui só algumas imagens ilustrativas para que todo mundo entenda, assim, olha a evolução de área plantada em praticamente 10 anos, 12, 10 a 15 anos aqui. A gente praticamente aumentou 2 milhões de hectares. Esse gráfico para em 2017, né? Então, a área plantada de florestas aumentou muito, significativamente, né? Aumentou 25%, é muita coisa. Aqui um gráfico que compara o Brasil com outros segmentos, né, com outros países, né, vou chamar até de concorrentes, onde a gente tem a rotatividade
de pinos e eucalipto versus a área, né? Versus a produtividade. Né? Então vejam que o Brasil é um lugar que o ciclo é muito rápido comparado aos outros países. Né? A gente tem um ciclo assim, extremamente rápido e uma produtividade muito alta. Quando a gente começa a olhar mais área plantada, mais produtividade, mais é o ciclo mais curto, né? O aumento da quantidade de fábricas de madeira, né? De papel celulose, indústrias de celulose, plantas industriais de celulose, madeireira, etc. Isso é assim, é assustadoramente legal, porque o mercado precisa se adequar, né? O mercado precisa corresponder a toda essa necessidade de madeira, toda essa necessidade de florestas, né? E as máquinas precisam se adequar. Então, a gente começa a observar os primeiros centros de controle e tudo isso, né? Aí agora eu volto, onde o pós-vendas estava nessa época? Nessa época de 2000 para frente, aí até rasos de 2015. Foi a era da correção. Foi uma era em que a gente estava aprendendo e entendendo como usar as máquinas. A gente estava passando de usuário para especialista. Foi uma era de muita disseminação de tecnologia, né? A gente muita introdução de conceito de tecnologia. Então, a gente começou a ver a disseminação de planos de manutenção em escala comercial. Antes disso, a gente só via planos de manutenção em grandes corporações, né, em pequenas indústrias, que tinham o seu planejamento e tal. Então, a gente começou a ver que qualquer um que tinha uma máquina podia ter um plano de manutenção, uma escala comercial. A gente começou a ter acesso, às primeiras ferramentas de diagnóstico eletrônico, né? Quem aqui nunca ouviu, não, tem que passar o scanner, não, tem que passar o computador. Foi isso, né? As calibrações eletrônicas associadas às ferramentas eletrônicas. Então, eu lembro muito bem, eu já trabalhava com aplicação de produto nessa época, a gente aprendendo, entendendo o que que era arquivo, o que tinha que colocar dentro de uma caixinha na máquina, para a máquina performar corretamente, né, para medir corretamente. Para o motor, a gente começou a reintrodução de motores eletrônicos, ler esses motores todos, né? E a introdução de componentes eletrônicos com novas tecnologias. Então, foi uma fase que muita coisa mudou. E tanto em carro, quanto em máquina, quanto em caminhão, a gente começou a perceber que a gente saiu, vamos falar assim, do carro manual, com a manivela manual para o vidro, com a ventarola, e começou a ir para carro com vidro elétrico, transmissão aí até às vezes automática, motor eletrônico. Nas máquinas não foi diferente. Nós saímos de motores diesel eletrônico com uma transmissão mecânica, até com embreagem algumas vezes, para máquinas com modulação, né? Aqui tem um módulo eletrônico, uma PWM. Quem nunca teve que pegar aí da pessoal da manutenção uma PWM, entender, né? Uma função modulada. Então a gente começou a se deparar no campo com novidades tecnológicas. E a gente teve que aprender muito rápido isso. Muito rápido, né? O Brasil era. O mercado não teve, talvez, a formação adequada. O Brasil sempre buscou máquina fora. Então, foi uma era que a gente lutou muito para corrigir, né? Entender como corrigia-se os problemas. Então, foi uma era que os computadores, os módulos ajudaram muito a gente a corrigir problemas e entender o que estava acontecendo para poder evoluir. Uma era que a gente aprendeu a usar a informática a nosso favor, aprendeu a usar componentes eletrônicos, a introdução disso tudo. No mercado, fez uma grande revolução aí na parte do pós-vendas. De uma maneira velada, isso aqui é o que a gente já chamava de pós-vendas 2.0, né? O pós-vendas 2.0 é isso aqui, é a introdução de tecnologias eletrônicas, né? A gente sai da parte mecânica, começa a migrar aí elétrica e hidráulica para mecânica. A gente segue na nossa linha e aí vamos falar um pouco pós esse período, pós essa curva de aprendizado, né? Vamos falar aqui um pouco de como a gente está agora, né? Como a gente está, né? Como era o pós-vendas, então, como é o pós-vendas, na verdade, hoje? Como que a gente está, com relação à estruturação de pós-vendas hoje, né? O que que as marcas estão fazendo? O que que o mercado está olhando?
a gente intitula a era atual do pós-venda, né, como a era da prevenção. Por quê? Porque agora a gente já sabe, tem ferramentas suficientes para começar a prevenir problemas, né? Nós temos experiência com rodagem de equipamentos, a gente tem vários equipamentos aí com faixas de horímetro muito alta, a gente então sabe que na curva de aprendizado desse produto, onde estão os pontos que a gente precisa cuidar, a gente sabe o que vai acontecer no produto, na faixa, né, no produto utilizado para a colheita, um regime de trabalho determinado, a gente sabe o que vai acontecer, a gente pode prevenir muita coisa. E o que que tem de tecnologia hoje, né, que nos ajuda? Primeiro, hoje, falando especificamente da Komatsu Forest, a gente tem monitoramento real, em tempo real, de equipamentos. Então, o equipamento, independente de onde ele estiver, se ele tiver os nossos dispositivos de monitoramento, a gente sabe como ele está, onde ele está, o que ele está fazendo, se ele está colhendo, se ele está parado, se ele está consumindo pouco, se ele está consumindo muito. Outra coisa, os equipamentos passaram a contar com dispositivos de altíssima precisão, como os sensores, né, os níveis de sensores de válvulas melhoraram absurdamente a qualidade da informação que a gente recebe. A gente passou a ter sensores que a gente não nem tinha, inclusive, de vibração, de ruído, que podem auxiliar na manutenção, né? Os sistemas operacionais evoluíram muito. Quem já teve a oportunidade de entrar dentro de um equipamento sabe, né? O equipamento tem um computador, a gente chama de computador de bordo, e é um computador mesmo. Isso evoluiu muito. Hoje, a gente já pode falar que a gente tem um programa de assistência remota, Komatsu, inclusive, eu vou falar sobre ele. Então, assim, a gente consegue ajudar um cliente que tenha conectividade onde ele estiver, né? Isso reduz absurdamente o tempo de reparo, reduz absurdamente o tempo da manutenção, da dúvida, né? O cliente pode acionar a Komatsu de onde ele estiver, tenha minimamente uma conectividade, às vezes não tem no módulo, não tem onde tem no talhão que está colhendo, mas tem no módulo, ou não tem no módulo, tem na sede da fazenda. Então, isso encurta a comunicação, isso encurta a comunicação, isso encurta, facilita, né, a comunicação com o fabricante, com a Komatsu, né? Isso era uma maneira de prevenção, né? Ah, minha máquina está fazendo um ruído assim, né? Quais são os passos de diagnóstico, etc. Muita análise de dados por faixa de hora. Então, até 1.000 horas as máquinas se comportam assim, de 1.000 a 2.000, de 2.000 a 3.000, ou nas primeiras 5.000 horas as máquinas têm esse comportamento, de 5 a 10 eu tenho que fazer isso, de 10 a 15. Então, a gente, inclusive, tem a experiência, né? A origem da Komatsu sempre foi voltada para contratos de manutenção, tem um background aí, tem um histórico de manutenção muito grande. Então, essa utilização de dados, né, essa análise de dados, em inglês aí, o que o pessoal fala, o data analytics, é muito forte por faixa de hora. Então, se a gente consegue instruir bastante os nossos clientes essa prevenção por faixa de hora, né, a recomendação de manutenção por faixa de hora. Então, isso é muito do que a gente faz hoje, né? A gente já trabalha um passo na frente, o passo da prevenção, é o passo que a gente já consegue estar aí, pelo menos, um pouco à frente da máquina, certo? Vou seguir, e aí sim vou falar um pouco agora sobre a nova era, do pós-venda, né? Então, o que que vem pela frente, né, agora, né? A gente vai ter aí máquinas autônomas, máquinas operando de forma remota, né? O que vai ser do pós-vendas? Como que o pós-vendas vai evoluir para isso, né? E a resposta é sim. O pós-vendas vai entrar na era da predição e prevenção, certo? Então, o que vai ser o pós-vendas do futuro? E assim, entenda-se o futuro nem tão futuro, porque muito desses insights, dessas práticas aqui, a gente já está aplicando, né? Então, a mistura de presente e futuro é muito tênue. Eu falo que futuro é tudo aquilo que a gente começa a implementar em escala comercial, porque todos esses pontos aqui já existem, né? Não é que a Komatsu está inventando alguma coisa, não. Isso tudo aqui já existe, isso aqui já é aplicado
O momento que a gente consegue aplicar isso numa escala comercial, ele vira presente. Né? Então, como é que vai ser a era da predição? Né? Então, assim, a gente vai começar a observar, com a quantidade de informações que a gente tem, a tomada de decisão com inteligência artificial. Então, a gente vai receber respostas, vai receber indicações que os próprios softwares vão fazer sozinhos. Falar assim, olha, com base nesse orímetro, no comportamento da máquina, está na hora de fazer isso. Essa frota, né, com base nessa análise de óleo, e na análise de óleo da frota, eu recomendo, né, fazer uma determinada troca do componente tal. Então, a inteligência artificial vai permitir a gente monitorar uma frota muito grande, sem ter que entrar uma a uma em detalhe no humano. Então, as configurações que a gente colocar, né, porque a inteligência artificial é baseada no que, nas calibrações aí que a gente faz, a gente vai ter respostas para uma análise de frota gigante, né, talvez global, não sei a escala disso, né, além de trabalhar com uma frota autônoma e inteligente, né, uma frota que se comunica, uma frota que uma máquina diz para outra onde está, né, as árvores já estão mapeadas, tudo isso já existe, o LIDAR já coloca isso. Então, a gente vai começar a ver uma integração 100% entre a parte agronômica e a parte digital, né, e digital leia-se mecânica, que são os equipamentos. Né? Então, tudo aquilo que a gente tem de informação agronômica vai ser carregado dentro da máquina, que vai começar a responder de uma maneira inteligente aos conceitos que a gente coloca, né, que árvore colher, né, e aí a gente está falando de frota autônoma inteligente, quem sabe a gente já vai ter máquina que decide qual árvore cortar e o operador só confirma se essa está certa ou não. Só para vocês terem uma ideia, hoje a Komatsu ela é pioneira global em equipamentos autônomos e remotos, né, aqui tem um exemplo disso, a gente já amplamente utiliza na mineração por uma questão de segurança, máquinas com operador remoto. Né? O operador fica numa estação, numa cabine, com um controle, e a máquina desce na mina sozinho, por óbvio, uma questão de segurança, e o operador está lá no conforto de uma estação, operando a máquina remoto, a intervenção é feita depois, a máquina volta sozinho. Né? E como que isso é possível, né? Onde a gente chegou a sonhar nisso, né? Então, assim, isso não é futuro, veja que a escala comercial já está chegando e para chegar no setor florestal é muito rápido. A internet das coisas, né? O IoT, então, mais uma coisa que vai ajudar muito no pós-vendas, as máquinas mandando sinais de que precisam de manutenção, que chegaram nisso, que, né, a temperatura está alta, não mais só no painel da máquina, mas o operador vai ver, a central de monitoramento vai ver, e isso tudo vai gerar muita informação, vai gerar o que a gente chama de big data, certo? Como que a gente faz para processar tudo isso, então? Como que a gente evolui? Como que a gente dá o próximo passo, né? Vai ser inevitável isso daqui, o que a gente chama de machine learning. Então, com a quantidade de informação que a gente tem, com a curva de aprendizado que a gente tem, com o nível de experiência que a gente tem na floresta, agronômico, digital, tecnológico, a combinação de tudo isso é a tradução do que é machine learning. As máquinas vão aprender sozinhas o que fazer. Que horas pedir manutenção, porque não é mais a gente que vai escolher, então a máquina vai pedir a manutenção. As máquinas vão aprender com máquinas, né? Olha, harvester tal está fazendo um determinado processo e causou uma avaria. Avisa todas as outras que não pode fazer isso, senão vai causar essa mesma avaria. O avanço absurdo na predição, né, e uma acuracidade tremenda na informação. Então, para quem acha que isso tudo aqui é até uma viagem, que eu estou falando já, como vai se aplicar? Hoje, os motores da Rolls-Royce, que são os motores que equipam as aeronaves, aviões de grande porte, Boeing, etc., já tem esse tipo de comunicação. Então, os motores já aprendem uns com os outros. Né? Motores dos carros, o Phantom, já aprende, a frota, ela já aprende uma com a outra. Então, isso vai chegar para nós. E a gente tem que estar preparado, certo? A gente tem que estar preparado, porque isso tudo vai chegar e vai chegar muito rápido. Porque a gente tem visto a evolução evoluir muito rápido. Então, qual é o futuro do pós-vendas? O que é a nova era do pós-vendas?
é a era que a gente vai usar a tecnologia a nosso favor. É a era que a gente vai fazer muito monitoramento, muita predição, ao nosso favor, ao favor da equipe de manutenção, ao favor do cliente, ao favor do processo, né? A gente não pode ter medo disso tudo. Então, como que a gente se prepara para isso tudo? Muito treinamento e capacitação. Muito treinamento e capacitação. Muita disseminação de tecnologia. Então, todo mundo que assiste isso aqui é responsável por chegar no colega, no amigo, no chefe, no colaborador, né? E falar que precisa de disseminação de uso de tecnologia. Gente, celular é disseminação de uso de tecnologia, computador de bordo, de máquina, planilha, até isso vai ficar. Então, assim, isso tudo tem que fazer parte do nosso dia a dia. A nova era do pós-vendas vai passar por tecnologia. E todo mundo aqui tem a missão de eliminar o analfabetismo digital. Todo mundo tem que saber como usa, como funciona. A tecnologia está chegando a níveis fáceis de disseminação. Como fabricante, nós estamos fazendo nosso papel para que todo mundo tenha o acesso à tecnologia. Isso é super importante. E mais, o entendimento dos dados vai ser super importante. Então, a gente se prepara dessa maneira. Entendendo os dados, disseminando o uso de tecnologia, treinando, capacitando as equipes, porque quando a gente fica muito tempo sem fazer isso, a gente cria uma lacuna muito grande, né, nessas informações. Então, fica mais difícil o trabalho. Então, é um trabalho gradual, é um trabalho de formiga. A Komatsu está aqui para colaborar com todo esse processo, né? Então, assim, nós somos parte do futuro. Nós, como pós-vendas da Komatsu, somos parte do futuro. Então, o que a gente já oferece hoje para os nossos clientes, para os futuros clientes, né? Nisso tudo. Então, assim, a gente oferece um sistema de comunicação satelital das máquinas, solução exclusiva de mercado. Nós temos uma solução em que tanto a máquina, o equipamento, né? Quanto que ela está produzindo, o cliente já tem acesso em tempo real, né? Não precisa de celular, não precisa de rede, é uma comunicação via satélite. Em qualquer lugar do Brasil a gente tem isso. A gente já tem uma central de monitoramento que pode auxiliar o cliente a tomada de decisão, gerenciar a frota, gerenciar a manutenção. Então, assim, mas isso é para cliente grande. Não é, isso aqui é para todo tipo, todo tamanho de cliente, para qualquer operação que tenha necessidade de informação. Então, o nosso centro de operação manda e recebe informação, se comunica com o cliente, se comunica com o operador. Nós já temos em funcionamento o sistema de atendimento remoto, então não precisa esperar o técnico chegar para fazer um diagnóstico. Eu já posso fazer uma triagem online, né? Com o celular na mão, eu já consigo fazer uma triagem. A gente já consegue ver o que está acontecendo, dar velocidade, auxiliar no atendimento, né? A nova era do pós-vendas é isso, a velocidade, é resolução do problema em tempo rápido, em tempo recorde. E treinamento. Como Komatsu, a gente tem treinamento para operador, tem treinamento para instrutor operacional. Nós temos os mais avançados simuladores de realidade virtual que existem no mercado. Nós temos uma fábrica de simuladores, então isso conta muito dentro do nosso processo, certo? Então, nós queremos fazer parte do seu futuro, né? Nós somos parte, estamos nos preparando para isso. Como Komatsu, agradecer muito o Felipe e ao Martini, que a gente está investindo um pesado em se preparar para o futuro. É uma mudança cultural muito grande quando a gente fala de tudo isso, e nós, como Komatsu, estamos nos preparando fortemente para esse processo, certo? E eu queria que o Guilherme soltasse o vídeo para nós, por favor, que é um vídeo que soma um pouco disso tudo e mostra até onde a gente pode chegar. Tomorrow. Tomorrow isn't a time frame. It's a frame of mind. It's already here. In our knowledge, our passion, in our volition to meet needs with new innovations and pioneering solutions. Believing in purposive progress as the path to a better and sustainable future. Our mission is to be the engine of this progress. To strive forward through the obstacles
to the better day we already envision. We embrace tomorrow. Starting today. Bom, pessoal. Peço um pouco de desculpas aí pelo vídeo estar em inglês, mas eu acho que a mensagem contida nas imagens é forte. E o que eu vou traduzir aqui para vocês, qual é o conceito do vídeo, a Komatsu, ela é e vai continuar sendo pioneira na criação e implantação de tecnologias para o mercado florestal. Nós queremos ser o motor disso tudo, nós queremos mover junto com vocês o avanço no setor. Ano após ano, a Komatsu investe muito em pesquisa e desenvolvimento. Ano após ano, a Komatsu se moderniza, cria novos processos, traz novas tecnologias. Muito disso tudo adequado, 100% ao mercado brasileiro, pensado no mercado brasileiro. E não para por aí, né? Então, o vídeo termina falando que a gente... celebro hoje todas as nossas conquistas até agora. Ano que vem a Komatsu faz 60 anos de história como florestal, e então, assim, é a maior história no segmento. Não vai parar por aí, a gente vai continuar fazendo isso todo, investindo cada vez mais, adequando tudo às necessidades do nosso mercado, fazendo de tudo para atender o nosso cliente, né? Paulo, deixo aqui na tela os meus contatos para quem queira tirar alguma dúvida, entrar em contato, fazer parte do nosso time, cliente que precisa de alguma coisa. Então, por favor, entre em contato comigo. Desculpa se eu falei muito rápido, mas acho que me adequei. Tá ótimo, e eu queria deixar um pouco mais da tela aí. Ela precisa anotar o contato, marco.casarim@komatsuforest.com. O celular dele, o WhatsApp, para vocês encontrarem em contato, é 41 99176-4156. Está aí, o Marco está à disposição, e esse é um dos objetivos do nosso congresso. Ou seja, mostrar não só a palestra, o palestrante, mas que você possa depois entrar em contato com o palestrante, que a gente possa formar uma cadeia de comunicação em que as pessoas que tiverem alguma dúvida, que quiserem mais informações, podem entrar em contato com o palestrante. Esse é um grande diferencial do nosso evento. Vamos formar uma grande cadeia, ou seja, está precisando de informação, quer informação privilegiada? Está aqui, é o contato dos nossos palestrantes aqui. Entre em contato, pergunte, não fique correndo atrás de informações que não são as verídicas ou não são as das indústrias, das empresas. Marco, queria agradecer você, estou falando para você, muita gente elogiando aqui, e já temos perguntas, olha só. Opa, legal. Vamos começar com perguntas. Vamos lá. Meu amigo Gabriel Guilherme, já temos perguntas aí? Vamos lá. Primeira pergunta é do Antônio Félix Sacramento, de Jataí, Goiás. A Komatsu tem algum sistema de segurança para falha de leitura de sensores? Para falha de leitura, até um dispositivo meio complexo, mas o que acontece? A gente tem um dispositivo de segurança que acusa a falha do sensor. Tá? Então, assim, se um sensor está fora dos parâmetros que ele deveria estar, o que acusa é o sensor está fora dos parâmetros. Então, esse é o sistema de proteção que a gente tem para esse tipo de mecanismo, né? Uma vez que a máquina depende muito disso, acusar a falha é fundamental. Então, assim, se o sensor de comprimento de diâmetro da madeira, de comprimento da madeira não está funcionando, ele acusa. Se o sensor de pressão do óleo está trabalhando numa faixa diferente do que deveria, ele acusa. Então, essa é a maneira que a máquina e o cabeçote se protegem. E aí, estou falando aqui, ó, o Jackson Wagner está lá na Delta Serra do Rio Grande do Sul, tomando chimarrão e acompanhando florestas online. Olha só! Bacana, que bom.
Que bom. Ainda mais que o Aqui, tempinho ó. Aí, tá lá ó. Aí, tá ele longe. aí, ó. Tomando Tá lá. chimarrão e acompanhando Florestas Online. Ainda mais Muito que o tempo que legal. tá lá. Se tiver um tempo igual tá aqui hoje, tá bom com chimarrão, viu? Curitiba, tô em Curitiba hoje. Curitiba tá com tempo nublado aí, nos seus 19 graus, tá bom com chimarrão. É, aqui tá bom, tá ótimo. Aqui em Campo Grande tá ótimo. Acabou que é calorzão. Vamos lá, tem mais uma pergunta, Guilherme. Tati Matos, essa tecnologia funciona mesmo nas áreas onde não tem conexão, Marco? É, sim, Tati, funciona sim, porque ela é uma tecnologia atrelada a sinal de satelital, então ela não é uma tecnologia atrelada a sinal de telefonia celular, isso torna um pouco diferente o conceito, né? Então, assim, sinal de satélite a gente tem praticamente em todos os lugares, salvo alguma mancha, no mapeamento de satélite, em alguma determinada região muito pontual, que é raro. Mas sinal satelital funciona assim em qualquer local do Brasil, diferente um pouco da rede de telefonia. Então, esse foi um dos motivos, inclusive, que a Komatsu optou por usar a tecnologia de comunicação satelital e não, não só a comunicação de telefonia, né? Uma vez que nós temos os dois tipos de solução. Então, para o mercado brasileiro, a gente optou por trazer a satelital, uma vez que a gente conhece o Brasil. Sabe que é muito raro o sinal de telefonia em fazendas, em lugares distantes, né, que é a realidade de onde estão as nossas florestas. Então, nós temos os dois tipos de solução, tanto telefonia quanto satelital, mas a gente optou por amplamente usar satelital agora para justamente combater esse problema da comunicação, né? A gente sabe que o progresso está chegando, inclusive a gente participa de fóruns onde a comunicação de telefonia tá sendo aumentada, está sendo planejada, por exemplo, Conectar Agro, que vai levar a solução de telefonia para todos os lugares, é o plano, né? Eu vivi isso no agronegócio, felizmente estou vivendo no florestal, e aí sim a gente vai ter uma solução completa que o cliente vai poder optar pelo tipo de solução. Mas hoje a satelital funciona assim mesmo, onde não há sinal de telefonia. É, porque no Brasil nós temos. O Brasil é muito, como você sempre fala, o Brasil é muito grande, né? Muito Então você grande. tem. Você vai para Minas Gerais, é um morro, atrás daquele morro, a internet já não chega. Então chega aqui no Mato Grosso do Sul, no Mato Grosso, é difícil você ter rede celular em todos os lugares. A gente fala que viaja, cada 100 quilômetros o celular aí funciona. É tipo você deixa, cada 100 quilômetros tem uma cidade e você funciona cada 100 quilômetros só. Então é um grande problema que vocês têm que resolver. E tem mais um aí, um elogio, uma pergunta aí que nós temos agora, a próxima aí, Guilherme. Vamos ver. O Rafael Della Torre, fascinado pela programação do Florestas Online, todos os temas desenvolvidos com qualidade e classe mundial. E eu vou falar quem é o Rafael Della Torre. Rafael Della Torre, ele está nos acompanhando da cidade de Athens, na Geórgia, nos Estados Unidos. Tá, estamos internacional hoje. Tem muita gente, o Martins Santos da Costa, da Argentina, o Henrique do Uruguai, tem gente da América Latina inteira. E o Rafael é um grande parceiro, acompanha a gente há muitos anos. É uma grande figura. Temos mais alguma pergunta? Senão a gente já vai para o próximo palestrante, que o John já está na linha. Tem mais alguma, Guilherme? Eu acho que você tinha mandado um vídeo em português e um vídeo em inglês, né? Nós temos o um vídeo em português? Hein, Guilherme? Ah, não tá em português. É, não, eu mandei só em Então, mandou só em inglês. Ah, inglês. então tá bom. Então, mais uma vez, o Marco, eu queria agradecer a sua participação no nosso congresso. Muito obrigado. A Que despedida é isso? sua. Paulo, obrigado você pela oportunidade, pelo tempo, né? A gente sabe que falar para um público tão seleto e grande quanto o seu, né? Quanto o da Florestas Online é uma honra. Né? É um prazer representar a Komatsu aqui nesse espaço e poder dividir com todo o mercado o que a gente está fazendo, que a gente tem feito bastante coisa interessante. Então, se ficou alguma dúvida, sugestão, por favor, me procurem, entrem em contato comigo, que a Komatsu está de portas abertas aí para falar com qualquer cliente, qualquer pessoa que tenha qualquer tipo de dúvida. Paulo, Não, mais uma vez, você... obrigado. Então você está pensando que você ia embora, né? Apareceu mais uma pergunta aqui, ó. Opa, vamos lá. Pedro, aqui, ó, Pedro. Como funciona a conexão satelital? A Komatsu possui uma rede própria de satélites para transmissão de dados? Excelente palestra, obrigado.
Pedrão, Legal, vamos lá. obrigado pelo Vamos lá, elogio, Marcos. né? Vamos começar de trás para frente. A comunicação satelital funciona igual o GPS de carro, né? Então, a máquina possui uma antena GPS e uma antena que se comunica via satélite, e recebe essas informações, de qualquer constelação. Então, a Komatsu não tem uma rede própria. Isso é algo que, inclusive, é um mito, né, que existe no campo, seja no agronegócio, no florestal, que alguma marca tem uma rede própria de satélites. Isso é praticamente impossível e até desnecessário. Não precisa, a gente utiliza as redes privadas, públicas, particulares que existem, né? Nós temos uma parceria hoje em termos de comunicação satelital com uma empresa especializada nisso, né? Então, a Komatsu oferece essa comunicação e funciona da seguinte maneira: o equipamento tem um dispositivo, uma antena de comunicação via satélite, que é como se fosse um celular, um GPS, e esse equipamento recebe e manda sinais de satélite, seja de posição do equipamento, seja de como está o motor, como está o cabeçote, como está a produtividade. Então, tudo aquilo que o operador consegue ver na tela da máquina é enviado através de um sinal via essa antena de comunicação satelital para o satélite, que manda para a nossa central e a gente faz esse processamento. Então, não temos rede própria, temos um parceiro muito forte, né, que possui, aí ele sim tem essa rede de comunicação satelital, e agradeço aí o elogio da palestra. Não, falando de elogio, tem mais um aqui, um elogio. Opa, Edson hoje? Pedro, que deu Edson. Tá aí, meu Guilherme? Próximo aqui, quem que vai fazer? Próxima pergunta, quem que é? Eu tô achando que tá acabando e o povo tá perguntando. Edson Pedroso, parabéns à Floresta Online, ao time todo da Komatsu Force e ao Casarim. Bem apresentado e claro, também achei, muito bom mesmo. Opa, Eu fiquei obrigado. preocupado, eu fico pensando assim, antigamente eu assistia, né? Assistia o Jetsons. E tinha lá, ó, a voz falava com vendo a pessoa no telefone, falava, um dia eu vou conseguir. Hoje eu pego o celular e falo com o mundo inteiro, falamos aqui agora, online, as coisas estão chegando. Agora eu fico pensando, será que a gente vai ter aquele óculos que está lá no vídeo lá, e eu vou poder fazer assim na tela? Vai, Rapaz, ó, vai, vai, vai né? sim, vai, Vou vai, vai. ver, vou estar A vivo gente para já testa, ver você vai, ih, rapaz, muito antes do que você imagina. Eu, particularmente, também sou fã de um contato, você lembra, a gente teve, acho que a última vez foi em Três Lagoas, ano passado. Eu gosto de falar, né, não sei se dá para perceber, gosto da palestra, gosto de conversar com cliente, com, né, pessoas do segmento e tal. Infelizmente, hoje nós estamos por vídeo, mas felizmente o Paulo conseguiu aí achar um jeito da gente se comunicar com o campo, levar um pouco, né, do que a gente está fazendo aqui dentro, para todo mundo. Então, Florestas Online aí foi uma solução fantástica por momento, né? O Paulo soube se readequar e reinventar muito rápido aí para atender toda essa toda essa quantidade de pessoas que precisam de informação aí na ponta. Então, Paulo, agora o parabéns vai para vocês do Florestas Online, que fizeram esse evento show acontecer. É muito bom estar aqui falando. Uma pena que eu estou só me vendo e te vendo, né? Não, quem sabe o próximo a gente não faz aí um ao vivo, né? Se Deus quiser. Então vamos lá, eu vou então já me despedir de você novamente e avisar que tem gente perguntando aqui no chat. O Vitor acabou de fazer uma pergunta agora, mas estamos adiantados no tempo. Eu vou pedir para você então, você entra no chat e já responde pessoalmente cada um deles aqui. Tá Ok. ok, Marco? Muito obrigado pela sua Combinado. apresentação. Imagina, obrigado você pelo convite. Vamos lá, Guilherme, roda a vinheta que nosso próximo palestrante já está na linha. Voltamos com a segunda palestra de hoje sobre colheita florestal e movimentação de madeira. Hoje só palestras
Top, palestras exclusivas, como todos os dias acontece aqui no Florestas Online 2020. E o nosso próximo palestrante é um grande amigo, ele tem muito conhecimento e tem um detalhe muito especial. Ele é professor do nosso Forest Class. Ele tem um curso, está lá com o curso de colheita florestal na nossa escola EAD Forest Class. Depois a gente vai falar muito disso, dele vai falar durante a apresentação. E lembrando que no final da nossa apresentação de hoje, vamos sortear 3 cursos gratuitos da Forest Class. E se você for um deles, você pode escolher, inclusive, o curso de colheita florestal do John. E, para começar, roda a vinheta, né? Porque vamos conhecer o John, que é o nosso grande amigo que está... Ô, John, você precisa compartilhar sua tela, está só escrito Zoom, você precisa compartilhar a apresentação. Eu estou lendo só outra coisa aqui. Vamos lá. E eu queria aproveitar, então, agradecer os nossos patrocinadores, que sem eles, com certeza, não teríamos aqui essa palestra, essa sequência de palestras do Florestas Online gratuita para você assistir aí no conforto da sua casa, tranquilo, assistindo gratuitamente. Agradecendo a Armogen, a Bayer, a Mirexess, a Sonneblom, a Ponce, a Dinagro, a Komatsu Forest, a Atamexess, a Guarani, Ecoproducts, Computec e Equilíbrio Equipamentos. Muito obrigado a todas as empresas que acreditam no Florestas Online e principalmente acreditam no sucesso desse evento, que as palestras apresentadas até o ano passado, 2019, cheguei a olhar, acho que ontem, eu preciso atualizar, mas já passamos de 154 mil visualizações, ou seja, as palestras depois do congresso foram vistas mais 154 mil vezes. E aí vamos, com certeza, chegar a 200 mil depois desse congresso, e eu quero deixar meu bom dia para o John. Bom dia, John. Bom dia, Paulo. Tudo bem com vocês? Tudo ótimo. Bom, aqui estamos, John, desde Curitiba. Você me disse, quando começamos, temos uma palestra aí bem surpreendente para nossos auditores aí. Bom, o John tem um currículo muito grande, o currículo dele é fantástico. O John trabalhou em várias empresas, ele é consultor. Quem é esse menino lindo aí? Esse é meu filho. Nós estamos em home office e ele faz parte do nosso escritório aqui em Curitiba. Ah, então assessor, ele vai ficar assessorando aí. Ele vai estar, às vezes, assistindo, vai interagir com a gente. É parte dessa circunstância em que estamos, mas ele também é um excelente palestrante. Ótimo. John, a palestra é sua. Seja bem-vindo. Muito obrigado, Paulo. Bom dia a todos que estão nos assistindo. Vamos trabalhar com uma lógica bem, bem particular. Essa lógica envolve o seguinte. Por que vamos assistir essa palestra primeiramente? Primeiro, a intenção dessa palestra é ajudar vocês a compreender melhor o curso da Floresta Florestal 4.0 da Forest Class. Existem muitos temas complexos abordados nesse cenário novo. E já vimos na palestra anterior quanto a tecnologia está avançando. Mas eu estou trazendo aqui uma forma de simplificar esse mundo tão complexo para que as pessoas acelerem no processo de aprendizado. Vamos trazer ferramentas muito claras, são tips. Não sei se vocês já leram um livro de 200 páginas, marcaram com um destaque todos aqueles pontos importantes e quando lêem de novo só aqueles pontos, vocês descobriram que o livro podia ser resumido em poucas páginas. Esse é basicamente o que estamos fazendo agora, trazer uma tecnologia complexa a um ponto de compreensão didática. Então, qual é seu papel, o teu papel, o de profissional, ou do palestrante, ou de todos os que estamos envolvidos no mundo tecnológico hoje? Qual será o que eu vou fazer? Segundo, vamos compreender, terceiro ponto, vamos compreender melhor qual é a base conceitual da inteligência artificial. Ao final, vamos dar um palpite do que será essa indústria 5.0. Não é porque, ao final, vocês vão se surpreender aonde que estamos agora. Espera um pouquinho lá. Tá bom? Vamos avançar. Então, como já decíamos, a inteligência artificial é o eixo de nossa quarta revolução industrial. Eu quero que vocês tomem consciência desse assunto. É muito diferente dizer, eu vou aplicar inteligência artificial em tudo que eu faço na área florestal,
a dizer que é o eixo de tudo que fazemos hoje. Hoje ele está presente em todo o nosso dia a dia. Ao ponto de que está sendo aplicada nesse exato momento para transmitir a palestra. Existem vários algoritmos que estão nos ajudando, nos transmitindo via Zoom, estamos no YouTube, estamos em vários canais ao mesmo tempo. Ou seja, existe um algoritmo por trás de todo esse processo. Então, inteligência artificial não é uma coisa do futuro, é uma coisa de nosso presente. Agora, eu quero que vocês prestem atenção. Quando falamos de revolução industrial, mais que a revisar uma, dois, três, quarta revolução e fazer a predição da quinta, quero que entendam o conceito em si. Revolução industrial, basicamente, é um novo processo de transformação, mas de recursos econômicos. E quais são os recursos econômicos? Capital, trabalho, uso da terra, no caso nosso, que trabalhamos com recursos naturais e nosso ambiente é geográfico. Então, nossas florestas estão no meio geográfico, no meio natural. E usamos informação, que foi um recurso que foi surgindo em uma das revoluções industriais e que foi trazendo esse adicional para nós. Aqui eu quero trazer algo bem prático. O que é recurso? Desses quatro recursos, como vamos entender eles? A palavra recurso procede do latim recursus, que remete à criação de um novo caminho. Ou seja, nossa tecnologia, tudo que fazemos em cada momento do tempo, onde falamos de revolução, de transformação de recursos, estamos falando de uma criação de caminhos novos. Então, toda a ideia também é tecnologia. Todo o método que aplicamos em campo, como nos desenvolvemos e no que fazemos no dia a dia, também faz parte da tecnologia. Não é simplesmente aquilo que está nos algoritmos dentro dos computadores ou dentro de uma máquina. Agora, eu quero que vocês tenham claro um assunto que não todo mundo visualiza, sempre vê como coisas alheias, mas não é. A inteligência artificial basicamente procura reproduzir o padrão do pensamento humano. Ou seja, isso é basicamente observação de como historicamente o ser humano resolve os problemas, e isso nós temos automatizado em um sistema computacional para encontrar respostas. É basicamente isso. Não é tão alheio como vocês imaginam. Agora, vamos ter que trabalhar, se falamos de inteligência artificial, então pensemos o que é inteligência humana. Aqui vem um dos mitos grandes que eu quero tentar clarificar de alguma forma. A inteligência humana, basicamente, se caracteriza por a combinação de diversas habilidades. Não se trata de um fator só. Então, desse universo de fatores que caracterizam a inteligência humana e que, portanto, vão ser replicadas por inteligência artificial, ela se concentrou para efeitos de programação e em termos de algoritmo em formatos de aprendizagem, como fazemos nosso raciocínio lógico, como resolvemos problemas e qual é a percepção e uso da linguagem, porque, ao final, as respostas de algoritmo serão comunicadas e elas se tornarão parte de um processo. Então, temos inputs, outputs, entradas, saídas, e um algoritmo no meio que faz todo um ciclo de processamento de informações que vai nos entregar, ao final, uma resposta. Então, olha aqui, vamos entrar agora, a começar a mergulhar no mundo florestal. Esse slide provavelmente já foi divulgado em vários termos. Então, eu peguei uma forma de trazer familiaridade com o que estamos conversando hoje. Então, pense o seguinte, nossos filtros mentais são replicados em forma de sensores. Observe bem, nós observamos como olhamos. Vejam aí, temos drones, temos satélites, temos imagem de lidar. Então, estamos replicando sensores. Nossa forma de captar as informações dos nossos entornos são os cinco sentidos. Então, quais são os sensores tecnológicos ou eletrônicos que captam da mesma forma que o faríamos no mundo humano? Então, tecnologicamente, estamos criando ferramentas para captar essa informação e reproduzir o mesmo padrão. Já explicamos isso antes. O machine learning, que de alguma forma já foi tratado pelo Marco, eu quero simplificar e, de alguma maneira, universalizar o conceito. Eu não quero trazer uma coisa muito complexa, mas, basicamente, se vocês
captam o fato de que se trata de um conjunto de algoritmos para reconhecimento de padrões e fazer isso com que os computadores possam aprender. Olha, é muito interessante que vocês fiquem com a imagem do algoritmo. E por isso, eu vou tirar aquele robôzinho fofo que está ali e vou transformar isso num código. E o que precisamos compreender é que a inteligência artificial na colheita, em qualquer área que desenvolvemos, não é um robô, não é humanizada. Ele não tem a forma humana. Então, vamos tirar esse mito prático e vamos transformar ele em uma coisa aplicável. Então, pensemos bem, acompanhem no raciocínio, mais que a imagem, mais que o conceito, acompanhem no raciocínio comigo. Primeira forma, como nós pensamos como seres humanos? Analisamos fatos históricos a partir das experiências, nós aprendemos. Então, usamos a estatística do passado. Essa é uma forma também de utilizar inteligência artificial. Então, se reproduzimos equações matemáticas de certos eventos e criamos muitas informações de entrada, processamos tudo isso e a partir de cada nova experiência nós reprocessamos e reingressamos essas informações na equação, então estamos gerando inteligência artificial a partir da experiência. Todos de vocês têm um aparelho desses, um celular. A inteligência artificial está fazendo parte de sua vida. A câmera do celular. O que ela faz? Ela tira uma foto no dia, da noite e muitas vezes, em momentos que temos pouca luz, ela capta detalhes que no olho vivo não conseguimos captar. E por que acontece isso? Olha o que eu vou explicar agora. Imagine na foto que vocês têm na frente. Em cada pixel, ou grupo de pixels, eu tenho uma equação trabalhando para identificar um elemento e materializá-lo em formato de imagem. Essa equação matemática, imagine que eu fosse uma rede neural. Nosso cérebro trabalha a partir de neurônios que estão conectados em uma rede neural. Então, eu tenho uma equação conectada com outra equação que está trabalhando em outro aspecto da imagem e ela vai compor a imagem completa, como eu faria uma rede neural cerebral. Então, a inteligência artificial está sendo aplicada também no nosso dia a dia. E é por isso que também aquela tela projetada dos óculos que servia para manipular a máquina é possível, porque eu tenho aqui uma tela com vários elementos, equações e algoritmos que me permitem interagir corretamente. Depois vamos ver o tema da predição, isso eu vou deixar para o final, mas existe um terceiro nível na inteligência artificial que é para definir a partir de situações de contorno e predecir o futuro e tentar entender o que vai acontecer. Mas vamos chegar lá. Agora, já que entendemos que se trata de um algoritmo, já que entendemos que não é humanizado, que está presente em todos os elementos que hoje estão aqui, senão não estaríamos no mundo 4.0. Eu quero que vocês entendam isso. A 4.0 já é do tempo do filme The Matrix, aquele senhor do Neo que pegava a pílula e entrava num algoritmo e tudo era um código e éramos parte de um sistema, de uma matriz. Isso já existe há muito tempo. Esse filme foi inspirado há muitos anos atrás e, na verdade, a 4.0 já faz parte do nosso dia. Agora, o que acontece no mundo florestal? Peço que prestem atenção nessa tela aí. Nós temos inputs de diferentes atividades, uma variedade tão grande de dados em um espaço geográfico, máquinas gerando informação, planejamento gerando algumas atividades, e tudo isso tem que ser compilado, igual que numa rede neural. Então, aqui vem o próximo passo. A quarta revolução industrial, então, em termos práticos, se sustenta em 9 pilares. E vamos entender como este se aplica na indústria florestal. Existem 9 pilares, vamos ver cada um deles, mas não vamos entrar em detalhe. Todos esses 9 pilares foram analisados no curso da Forest Class, Colheita 4.0, e temos exemplos claros, fotos e imagens de como cada um desses pilares está sendo aplicado no dia de hoje e em que nível de avanço estamos. Então, o primeiro pilar é Big Data. Então, imagine a imagem anterior. Temos espaço geográfico, estatísticas, indicadores, medições, madeira em campo, o trator está gerando informação e todos esses inputs devem ser processados. Isso, volumes crescentes e recorrentes. É incrível que tenhamos que processar tudo isso. E como fazemos? Lembrem da inteligência artificial através de um algoritmo que replica o pensamento humano. Autonomia, o veículo não tripulado. Será que vamos chegar a esse ponto de ter nossos óculos na floresta, em todas as nossas empresas no Brasil?
qual o ponto, nós temos um complicador que foi, de alguma maneira, mencionado na palestra anterior. A conectividade, a capacidade de nos conectar com a máquina remotamente, a capacidade de monitorar a operação remotamente. Mas aí vem outros aspectos que estão nos outros pilares. A simulação. Já temos simuladores, já usamos isso para treinar operadores em um campo. Já há muitos anos que não se corta ouro e gerar habilidades. Integramos dos sistemas. Só o fato de lembrar a imagem anterior, que eu vou voltar aí. Imagine quantos sistemas diferentes temos na tela, quantas inputs diferentes, alguns vêm de satélite, outros de drones, outros de... Então, integramos esse sistema, com certeza. Internet da vida, claro! Se não temos conectividade no campo, como então vamos conseguir trazer todas essas fontes de informação, fazê-las interagir, analisá-las com nossos algoritmos e obter um resultado no mundo, no tempo rápido? Quando as pessoas me dizem... eu vou pôr a inteligência artificial em tudo o que fazemos. Na verdade, a inteligência artificial já está em tudo o que fazemos. Não existe por além. O que vou criar é um algoritmo que integre num sistema capaz de pegar as diferentes fontes, processá-las e levá-las a um resultado em função da minha atividade particular. A segurança cibernética, olha, quantas vezes nós sofremos com aquela chave chata que passou o cara da informática e que tem ABCD e que não consigo lembrar e que só ele lembra. Ou quando tem uma convidada no escritório, chega uma pessoa e eu tenho que dar a senha da internet para que ele se conecte e me faça a apresentação. Nossa, que loucura, mas esse é o ponto. Se eu, hoje em dia, o que é mais valioso em minha operação? Os dados. Então, se meus dados não são resguardados, como então eu vou ter a segurança de que minhas escolhas, as decisões, o resultado desse algoritmo, os inputs e outputs, são os corretos? Então, eu vou administrar e gerenciar corretamente meu projeto. Agora, os dados nas nuvens. Já todos falaram disso, ou já todos ouviram falar, eu vou pôr no cloud, nas nuvens, eu vou fazer tudo para que os dados estejam disponíveis e não precisa carregá-los. Antigamente, a gente carregava, o computador carregava as coisas. Hoje temos uma tela, um tablet, uma coisa que acessa através da conectividade que está nos pilares anteriores e simplesmente temos tudo no mundo. A impressão 3D, additive manufacturing. Olha, isso é uma loucura, né? Hoje, a impressão 3D está chegando a um ponto de que nós podemos criar ou fabricar peças. Já não é mais a CNC clássica, onde tem um torno, que tem uma peça metálica, e vou tirando o material. Então, tem muito resíduo, muito desperdício de energia. Então, lembrando do processo anterior, recursos. Então, meus recursos estão sendo desperdiçados e meu processo de transformação, o caminho que estou seguindo, pode não ser mais eficiente. Então, mudei o processo. E agora eu posso criar a peça de zero, adicionando material. E vou construindo ela. Então, será que vou ter escassez de peça, de materiais? Eu já vou precisar importar o tempo todo? Então, existe uma tendência que ainda não está. E a realidade aumentada, que aquele óculos que vocês viram, será que eu posso manipular tudo como se estivesse na minha mão? Qual é o problema do nosso setor florestal? Que esses 9 pilares não são efetivamente materializáveis no cenário que estamos. Por quê? Porque habitamos no meio natural. Estamos em um lugar que precisa de conectividade, que tem algumas restrições. Então aqui vou entrar em um aspecto bem particular. Eu sou paranaense, ou seja, o Paraná me acolheu desde que estou no Brasil, desde o ano 2010. Então, em termos práticos, vou usar uma fonte da federal daqui, a professora Carla, e vou usar esse diagrama para explicar o tema do planejamento e como essa indústria e esse mundo da informação está nos afetando. Olha bem aqui no topo do diagrama, temos o cadastro, nosso inventário, a cartografia e todas as fontes de informação que estão aqui. Eu estou passando bem rápido, mas estou criando um mapa mental em vocês para vocês terem uma noção bem clara e saber como acessar todas as informações. Quando vocês escutem os conceitos em todas as palestras seguintes e em tudo que estamos fazendo nesse palestras online, nós consigamos visualizar onde aplica cada uma dessas peças. Então, vamos lá. Nós temos planejamento, controle e execução do planejamento. Afinal, são 4 passos. Eu vou mostrar eles rapidamente e indo em conceitos bem direto ao ponto, com chips, como se fosse uma resolução, já um algoritmo já processado. Né?
Então, o que é planejamento? Vamos entrar em uma coisa muito básica, mas super importante que todos tenhamos a mesma linguagem. E um programa, uma sequência de atividades que chamamos de plano. Segue num propósito ou meta com a intenção e ideia de alcançá-lo. Objetivo é aquilo que se pretende especificamente alcançar quando realizamos ações, ou seja, pensando lá, um plano, eu tenho uma série de atividades e temos ações que têm que ser realizadas. Então, temos um alvo, estamos atrás de uma coisa muito clara. Aqui vem um ponto que está associado. Lembra de nossos 9 pilares, lembrem da inteligência artificial e lembrem da conectividade de todas essas fontes de informação. E vejam como cada um desses eixos estão conectados entre si como numa engrenagem. Então, conjunto de objetivos coordenados que permitem, quando executados, concretizamos um plano, essa é nossa estratégia. E essa estratégia está sendo aplicada nos recursos econômicos. Capital, e capital não necessariamente é só o dinheiro, não é nosso CAPEX, e também nossos ativos fixos, temos custos variáveis, é todo um movimento muito mais complexo. Capital é algo bem mais complexo que simplesmente o dinheiro físico. Depois temos, vou deixar o trabalho para o final, uso da terra, que na verdade são recursos naturais, temos energia envolvida em tudo isso, temos o espaço geográfico em tudo isso. Temos informação, que já vemos que faz parte do nosso dia a dia, e todos esses inputs e outputs nos trazem exatamente aquilo que estamos procurando como respostas. Vejam que cada um desses eixos traz um daqueles elementos de alguma forma e está sendo integrado para obter aquela ideia que está no centro como resultado. Então, quando entramos a gerenciar agora, vamos mergulhar de volta na coleta. Quando gerenciamos nosso projeto de coleta, vamos executar um plano em um processo de transformação de recursos econômicos em bens e serviços. Ou seja, nós fazemos parte dessas engrenagens. Podemos utilizar os 9 pilares e todos esses esquemas tecnológicos no processo, mas nós continuamos sendo quienes executamos o plano. Então, o processo que me permite planejar, organizar, dirigir, integrar e controlar, chamamos de gerenciamento. Então, lembre dessas 5 palavras, anote nelas, porque elas são a chave de tudo que vocês fazem no dia a dia. Pode se apoiar nas ferramentas tecnológicas, sim, mas se não fazemos algum desses passos, nós não vamos resolver aquilo que fomos chamados a ser. Então, voltamos ao nosso diagrama. Nós temos nossas inputs, nossas informações no topo, o plano, aquilo que temos que seguir, que basicamente é o algoritmo. Se vocês pensam em inteligência artificial, pensem o seguinte, é um algoritmo, então tem um plano. Agora, tem um inputs, tem indicadores. Quienes criam os indicadores, mesmo que seja inteligência artificial, quem define a programação somos nós. Se vocês não entendem quais são os indicadores de gestão que vão ser utilizados, quais são os inputs, quais vão ser as saídas do sistema, e quais vão ser os elementos que vocês vão medir, esse algoritmo vai nos dar informações erradas. Então, continuamos sendo protagonistas da nossa história. Claro, algumas das funções vão ser automatizadas e eu, como força laboral, não vou ter a mesma função e vou ter que me atualizar. É isso que o Marco falava, de qual é como eu educo tecnologicamente. Mas tudo isso não chega a quê? Olha aqui, o mesmo ciclo, 4 passos, bem simples. Eu plano, eu faço, eu controlo, eu ajo e eu vou trabalhar sobre isso. Muito simples. Então, quando estou gerenciando efetivamente? Quando decido, porque escolho uma alternativa de um grupo de alternativas, formulo juízos, conclusões que permitam alcançar o objetivo da nossa organização. E olha, que eu estou prestando atenção na imagem, como ela vai mudar agora. Quando comunico com que nós asseguramos que o pessoal, o recurso humano de nossa organização compreenda. Opa, aqui vem um eixo fundamental. Ele deve compreender quais ações são necessárias para conquistar o nosso objetivo e a correta forma de executar. Percebendo a diferença entre uma imagem e outra, eu tenho um conceito e eu comunico. E por fato de estar dentro de um recurso humano, eu acabo que mudando, mas eu consigo obter o mesmo objetivo através da execução das tarefas. Então, a comunicação se torna o eixo desse sucesso. Agora, aqui eu queria trazer uma provocação para vocês. A comunicação é
uma operação unidirecional. Então, o que eu levo, ó, como nessa foto aí, estou levando um acidente e vou transmitir uma informação e a recepção vai ter um resultado. Portanto, se eu estou conseguindo atingir o objetivo da minha organização, se eu estou conseguindo obter com esses dados, com essa, toda essa tecnologia, estou conseguindo porque foi comunicada corretamente. E a responsabilidade da comunicação é do emissor, não é do receptor. Então, se o receptor não está dando o resultado que quer, não é culpa do trabalhador, não é culpa do recurso humano, é culpa do emissor. Então, nós não estamos sendo capazes de entregar essa informação, quero que isso fique aqui, ó. Porque já vimos no campo quantos problemas comunicacionais muito graves e as pessoas acabam se atropelando umas com outras. Mas quem é o responsável da comunicação é o emissor da comunicação. Então, se eu sou o gestor, eu tenho que conhecer o plano, eu tenho que conhecer quais são os indicadores, as fontes de informação, inputs e outputs, tenho que processar essa informação e trazê-la de maneira clara. E essas palestras, o objetivo é desse. Imagine a complexidade do mundo tecnológico simplificada em 30 minutos para vocês entenderem, criar seu mapa mental e poder abrir esse espectro de lógica e poder, toda vez que voltem a seu trabalho a partir desse seminário, vocês consigam ter uma visão diferente. A comunicação deve ser correta. E o diálogo é diferente, é um processo completamente diferente. São dois objetivos, duas pessoas, ideias, perguntas, respostas, tem uma interação e tem um resultado a partir dessa interação e você cria um novo objetivo, um objetivo comum. Sem essa compreensão tão básica, isso vocês, é simples, vão no dicionário da língua acadêmica, ou seja, no espanhol, em inglês ou qualquer um, e vão ver que é isso, não tem nada. É sempre esteve ali o conhecimento, só que nós não observamos, não pesquisamos, não interagimos corretamente nisso. Então, olha o que está acontecendo agora. Hoje, em um dos recursos, eu deixei para o final, lembra? Recurso, o trabalho. E trabalho, o que é? É um recurso humano. E esse recurso humano da inteligência artificial, lembra o nome da palestra? Minha inteligência artificial. Claro que é nossa. Sempre foi nossa. Porque foi inspirada no comportamento humano. Mas o comportamento humano tem um componente que a inteligência tecnológica não tem. O componente das emoções. E nós temos um mergulhar no nosso inconsciente, somos afetados por elas. E de alguma maneira, se as gerenciamos corretamente, conseguimos atingir o resultado. Então, veja no tema da comunicação. Que interessante esse diagrama. São dois diagramas exatamente iguais. Um pode ser aquilo que o emissor tem como objetivo entregar para que o resultado seja. O outro pode ser a forma de recepção do nosso colaborador. Notem que na parte da esquerda da tela, aquele quadradinho que está em branco parece tênue, não, às vezes não dá para perceber. Então, quer dizer que minha comunicação está 100% correta, abrange todos os aspectos da operação. Eu estou conseguindo que meus objetivos administrativos sejam claros o suficiente para que as ações que as pessoas vão tomar refletam no resultado. Daqui a pouco temos uma palestra falando do gênero, da importância da mulher e como os desafios que ela tem na colheita florestal. E como no mundo do nosso setor, ou de recursos naturais em geral, ela vai ser participativa. Olha aqui um aspecto, esse aspecto da comunicação, da inteligência emocional, de como isso lidar com as coisas. Então nós precisamos trabalhar o recurso humano. Então, aqui está, qual é a estratégia que estou usando com esse recurso? As quatro revoluções industriais estão trabalhando nos recursos que não têm nada a ver com o recurso humano. E isso é uma preocupação que eu sinto. E por isso o desafio da palestra é trazer qual é a minha inteligência artificial nesse processo todo. Pensem o seguinte, capital, trabalho, ter informação. Capital, como trabalhamos com os fundos, como investimos, abrimos para capitais para a bolsa, temos ativos fixos, compramos ou não compramos a terra, fazemos convênios. Isso foi uma parte do plano. Estão conseguindo acompanhar o mapa mental? Olha que bacana quando a gente consegue lidar com todas essas informações de maneira integrada. Uso da terra, já sabemos como lidar com o espaço geográfico, às vezes já temos tecnologia para trabalhar em declividade, em áreas planas, já falamos de cultivo há muitos anos, já passou até de moda, porque já é parte do nosso piloto automático, já sabemos como trabalhar sem causar a erosão. A informação, nós estamos lidando com a informática há muitos anos, só que agora estamos tentando cimentar os nove pilares, de alguma forma que nosso espaço geográfico contenha todos esses aspectos e nos permita lidar com tudo isso de uma maneira completa
não é que a 4.0 tem que chegar, é que nossos pilares não conseguimos erguê-los todos no campo. E esse tem sido o desafio do setor florestal. Então, na realidade, a 4.0 está passada de moda, né? A indústria em geral, no mundo todo. Só que nosso setor tem desafios que tem que cumprir. E se vocês prestam atenção, ainda tem regiões do país, onde, da nossa América Latina, onde temos ainda um processo de mecanização na fase 2.0, na fase 3.0. Ainda estamos trabalhando em outra era. E temos diferenças culturais muito grandes. Por quê? Fator trabalho. Vou passar rapidinho, antes de que o meu tempo estoure. Estratégia. Isso no curso de colheita nós tratamos. Qual é a conexão da silvicultura e o mundo tecnológico? O paralelismo. Anotem essa palavra e gravem nesse mapa mental em algum lugar, porque vão ter que completar. Ele tem um eixo muito forte nesse mundo. Eu quero que a linguagem da colheita, que nós trouxemos naquele curso também, seja muito clara. Não é a máquina, não é o nome da atividade, não é o nome do implemento que define o sistema de colheita. Quando falamos de Voltrine, um conceito que foi desenvolvido nos lugares da aula inglesa, estamos cortando a árvore como um todo, e levando e arrastando ela. Quando falamos de tree length, simplesmente cortamos a árvore, tiramos os galhos e levamos a tora como um todo, o comprimento total da madeira. Quando falamos de cut to length, cortamos, trouxemos, descascamos, apilhamos a madeira e levamos uma parte, deixamos todo o resíduo no campo. Entendam o conceito, não é harvester for water. Não é cut to length, cortar para o comprimento certo, ter o produto final dentro do campo e deixar o resíduo ali. Se vocês mudam na máquina ou fazem a atividade de corta da árvore com diferentes implementos em uma sequência diferente, lembre do conceito de recurso, encontre seu caminho. Qual é a máquina que faz esse caminho? Qual é o conjunto que faz esse caminho? Então, vocês conseguem acompanhar. E tem um assunto que está acontecendo hoje, parte do desenvolvimento tecnológico. No Brasil já se desenvolveu, existe em áreas contextas. Arrancar a árvore completa, imagine, levar tudo para fora. E trabalhar como se fosse o mundo agrícola. O mundo agrícola tira tudo, em alguns casos. E utiliza, replanta e usa o solo como substrato. E fertiliza, e protege e faz cobertura. O que estamos fazendo na área florestal? Será que vamos chegar a esse ponto? Existe já um trabalho na região do interior de São Paulo. Existe uma fábrica que está trabalhando nisso. Mas isso deixa para o curso de colheita. Agora não podemos falar dessas coisas. Vamos lá. A quinta revolução industrial. Eu falei que ia deixar isso para o final. Quero que prestem atenção nessa imagem, nessa simbólica. Nós temos criado um universo, um mundo, onde nossa tecnologia nos criou um espaço, fomos educados sobre um conceito. Mas nós fomos chamados a quebrar esse espaço, a ampliar, a encontrar recursos novos. Qual é o próximo? Eu disse que o próximo é o recurso humano, trabalho. Não temos trabalhado isso. E o que acontece? Nós estamos sendo como um bonsai. Nos tiraram, temos raízes amarradas, poucos nutrientes. Por quê? Porque o compliance nos restringe. Toda essa normativa social é restritiva. Foi feita para cortar nossas formas de atuar. Ela não foi motivando para desenvolver. Se a gente desenvolvesse, faria outra coisa. Faria isso aqui. Quebraríamos aquilo que fomos educados a ser e expandiríamos. Então, qual é o grande desafio nosso? Entrar nesse universo do recurso humano e expandir esse recurso. E por quê? Porque simplesmente as indústrias já não têm mais pessoal nas cidades. As cidades pequenas já não têm mais pessoal para trabalhar. Eles estão na busca e rebusca. Então, hoje, o recurso humano que faz é o RH. Pega um relatório, faz um teste de personalidade, diz, não, esse cara serve, esse cara não serve. Quando chegamos em nível 1, 2, 3, nível 4 é demitido, porque está sendo uma receita muito cara. Então, nós estamos, na realidade, não estamos desenvolvendo esse recurso. E qual é o nosso convite? Quebra esse vaso. Permite, observa o recurso humano como algo valioso, algo treinável, algo que, assim como a inteligência artificial, a minha inteligência também pode se desenvolver, também pode criar espaços novos, pode encontrar caminhos novos. E esse trabalhador pode ter, sim, uma chance. Eu já treinei muita gente, e quem me conheceu na área de silvicultura sabe o resultado que eu tive com os treinamentos. Tem pessoas que estavam com medo dentro de um trator e em 20 minutos ele estava dirigindo o trator perfeitamente. Tem algumas dessas pessoas que inspiraram software. Com a própria Komatsu aí na silvicultura, tem uma parceria que faz com que o trabalhador
agora está em piloto automático. Então, se desenvolveram coisas incríveis. Eu já treinei pessoas no próprio Uruguai, com pessoas que não sabiam ler nem escrever, mas pegaram na tela e conseguiram, usando os símbolos, fazer que o GPS funcionasse e gravasse todo o movimento da máquina. Então, o recurso humano se pode estourar. Porque somos chamados a ser algo muito maior. E a quinta revolução, já se fala de um homem quântico, aquele que lida com a tecnologia de outra forma, aquele que se desenvolve e sai do seu vaso. Olha aqui. Vocês querem ser isso? Querem que seu pessoal na indústria seja isso? Operador em campo seja isso? Ou seja isso aqui? Eu quero isso aí. Essa é a minha visão. Por isso, já não trabalho mais em coisas pequenas. Eu quero trabalhar com o ser humano. E aqui vem um pouco, vou estourar no tempo já, porque já está nos 30 minutos, mas eu vou usar 3 ou 4 minutinhos mais só, Paulo, e vou apresentar o que, que nós fazemos como Boa Raiz hoje. É uma empresa que eu criei. Já vou ligar a TV para você, filho. Então, estamos terminando a nossa reunião aqui. E daí eu faço uma reunião contigo personalizada. Oh, tenho que dar atenção a todos os universos porque acredito no ser humano. E esse ser humano que está aí é maravilhoso. Então, o que, que nós fazemos? Nós trabalhamos com as ferramentas de coaching para treinar operadores que estão com dificuldades no tema das máquinas. Trabalhamos os gatilhos emocionais dele e fazemos um treinamento que permite ele desenvolver e se ser produtivo nesse esquema. As palestras personalizadas. Quantas vezes as empresas contratam palestrantes motivacionais ou esportistas e super talentos, mas o cara não sabe do nosso setor. Então, afinal, fica uma motivação que dura 3, 4 dias, fica bacana. Eu fiquei com o refrão na memória, mas quando eu vou aplicar, meu mapa mental está incompleto. Então, eu convido vocês a pensar no seguinte. Acabamos em 30 minutos de criar um mapa mental tecnológico em vocês. Esse mapa mental agora vai ser acompanhado e vocês vão utilizar ele para seu dia a dia. É disso que se trata. O treinamento. Quando eu faço uma palestra, quando Boa Raiz vai à tua empresa e é contratada para uma palestra, você me disse, esse é o meu problema, essa é a minha situação, eu quero que meu pessoal trabalhe, porque acreditamos no recurso humano. A constelação organizacional, como estamos sendo? Já vocês ouviram falar de constelação familiar, e o ser humano, como é o recurso humano, olha que bacana, recurso humano se movimenta naqueles 3 eixos, mente, corpo e alma, independente da filosofia, independente da religião, nós estamos em um mundo tridimensional. A energia da nossa gente movimenta a nossa empresa, mas ela tem que alinhar com o objetivo organizacional. Temos um plano estratégico, temos objetivos, e o objetivo humano deve se alinhar com o corporativo, sem causar um compliance que impacte nosso entorno, porque, ao final, vivemos em uma cidade, vivemos com um ser humano, compartilhamos com as pessoas que nos atendem. Os fornecedores também formam parte da cidade onde moramos. Então, lidar com esse recurso é fundamental. Encontrar novos caminhos para isso. E esse trabalho de análise organizacional, sistêmico, dinâmico, tem essa tendência. Nós também fizemos algumas parcerias com o tema de consórcio, com a Demicon, trazendo o cluster, capital, lembra do capital? Capital, basicamente, é recurso. Hoje as empresas têm pouco recurso, desde startups, como eu chego a me tornar uma empresa de serviços grandes, como eu financio minha máquina, como eu tenho um trator, como eu tenho só um pedaço de terra, como planto, como que... Então, a partir de um sistema que existe no mercado brasileiro, só no Brasil, existe uma forma de capitalizar, de interagir e criar um cluster onde o capital se torne parte desse processo. E fazemos representações comerciais. Hoje temos feito trabalho com a Farice, que trabalha com maquinário da indústria da serraria, de móveis, e traz toda uma importada tecnologia de ponta, e transformando alguns dos seus processos. Então, já está feito o convite, e muito obrigado pelo tempo de vocês, e lembrem-se, a inteligência artificial faz parte do teu dia a dia. E são vocês, os artífices do algoritmo. São vocês que vão criar os indicadores, são vocês que definiram os inputs, são vocês que vão interpretar as saídas. Muito obrigado. Obrigado, John. Vou deixar a sua tela um pouquinho mais o tempo aí para o pessoal anotar aí. Está aqui o e-mail do john@boaraiz.com.br, o WhatsApp dele para mais contatos, mais informações, você entrar em contato com o John, é 41 999 346508. Todo mundo anotando aí. Obrigado, John, e eu vou voltar comigo aqui agora, porque eu tenho que fazer a apresentação agora é minha vez, já.
de apresentar o John. O John é o nosso professor do curso inédito na Forest Class, o nosso curso de colheita florestal, que é em português e em espanhol. O John é chileno, então ele tem toda essa facilidade de comunicação com a América Latina toda. Então nós resolvemos, pela primeira vez na Forest Class, fazer um curso em português e em espanhol. E eu vou pedir para o nosso diretor, o Guilherme, para rodar aí o vídeo que apresenta o curso exclusivo da Forest Class com o professor John. Que tal aprender tudo sobre colheita florestal? Chegou o curso online mais esperado do ano. A Forest Class traz para você o grande lançamento do curso online Colheita Florestal, com o professor John Yannis Fuentes. Neste curso, você vai aprender tudo sobre planejamento de colheita na Floresta 4.0, cadastro, inventário e a cartografia, alinhamento de plantio para a colheita 4.0, conceito de sistemas de colheita, máquinas de colheita e baldeio, o que estamos fazendo na era 4.0, novas tecnologias e muito mais. Matricule-se hoje mesmo. forestclass.com.br e bons estudos! Tá aí então a apresentação do nosso curso. Você entra na forestclass.com.br e você vai ter acesso a esse curso exclusivo. O John, que nos abrilhanta com esse belíssimo curso, que o John tem muito conhecimento. E eu quero aproveitar um pouco mais desse conhecimento, porque nós já temos perguntas para ele, certo, Guilherme? Qual a primeira pergunta? O Décio Vital Alves, é um elogio. Esta é minha área, muito bom saber que nós, operadores, estaremos bem treinados para um futuro melhor. Verdade, né, John? Eu queria fazer um pequeno parênteses e contar uma história. Eu tive uma aventura como empreendedor também e tive funcionários. E tinha um operador que passou de nível 3 e estava desorientado. Emocionalmente era complicado lidar com ele, mesmo que tinha habilidades fantásticas. Fizemos um trabalho em campo, uns 15, 20 minutos de indução, e confiamos nele, mesmo que parecia que ia ser complicado lidar com esse esquema de trabalho. Não tínhamos tempo. Temos que entregar um resultado em pouco tempo e não podíamos fazer esse processo seletivo, passar por segurança do trabalho, fazer um monte de coisa. É impossível. Fizemos um trabalho direto com ele. Hoje, ele é professor. Depois daquele tempo, ele começou a fazer palestras. Hoje me escreve até em inglês no WhatsApp, dizendo como ele está no seu dia a dia. Então, recurso humano, sim. Você que é operador e todos que estão ali têm uma oportunidade de desenvolvimento e vocês precisam entender isso. Que dentro de vocês existe um potencial, só precisamos encontrá-lo. E eu convido ao mundo de RH, mais que fazer testes, a também trazer conhecimento dentro das empresas, a motivar esse quebra de vaso e expandir aquilo que o recurso humano tem, porque não temos, e o que temos é valioso. E não vamos trazer, duplicar a população de uma cidadezinha pequena no interior do Mato Grosso para poder construir uma planta de celulose. Vamos usar aquelas pessoas que estão ali. E não importa o gênero, porque todas têm o mesmo potencial. Tem aqui, o pessoal está elogiando. Muitos elogios à sua palestra, João. Parabéns. E já temos mais uma pergunta. Quem é a pergunta? Vamos lá, Guilherme. Rafael Paz da Ponce, meu amigo e palestrante, participou do nosso workshop online sobre colheita florestal. John, bom dia. Parabéns por trazer conteúdo e provocações construtivas. Pergunta: como você enxerga a necessidade de transformação na educação e formação de futuros profissionais do setor florestal? Olha, isso é desafiador. É desafiador, porque em termos práticos, todos estamos nesse processo. Eu mesmo estou me resetando o tempo todo. Estou olhando o que está faltando. Toda vez que me perguntam, João, vamos fazer uma palestra, vamos fazer um curso, eu digo, o que mais podemos agregar? O tema é o seguinte, a parte técnica básica que nossas universidades entregam é basicamente isso. Eles nos entregam ferramentas. Eles não nos entregam capacidade da analítica. Então, é nosso dever ir dentro de nós e buscar em nosso mundo. Nosso mundo é simples, tem duas partes, ou seja, já falamos dos três eixos, mente, corpo e alma.
Mas, em termos práticos, nossa mente, nosso cérebro, nossa inteligência, né, funciona desde o consciente e inconsciente. Tem que ser capaz de lidar e conectar ambos mundos para me tornar algo expansivo, onde meus mapas mentais sejam amplos, não seja só o foco. Uma das coisas com as que eu me deparei, e aqui vou fazer um encerramento dessa resposta, é que nós, como seres humanos, utilizamos algo que chamamos de achismo. É um elemento que tira a nossa inteligência emocional. O que que quero dizer com isso? Eu acho que deveria ser isso. Eu acho que é isso aqui. Eu acho que está errado. Já acho que está certo. Na verdade, estamos nos afastando de nossas próprias habilidades, e os computadores estão nos mostrando que eles, sendo inspirados em um processo tecnológico baseado no nosso sistema de pensamento, nós não usamos ele no dia a dia. Não exploramos nosso potencial, porque ficamos achando. Em vez de ir atrás dos fatos, em vez de pesquisar, em vez de nos tornar todo dia, cada dia, algo diferente, e poder usar esse raciocínio e esse potencial que nós temos em nosso próprio algoritmo natural, ficamos achando. Então, o desafio do profissional não é somente formação universitária, é formação humana. E formação humana no mais puro e forte sentido. E entrar, como eu formo parte, como um indivíduo, dentro de uma corporação. Qual é a minha engrenagem dentro dessa corporação? Eu vou fazer um exemplo final aqui. Um prédio de tijolos. Todos os tijolos formam um quadradinho que forma parte, igual que uma estrutura de um Lego. Se eu tiro aquele tijolo do lugar, não tem nenhum outro capaz de preencher esse espaço. Então, a partir do meu conhecimento próprio, a partir das minhas ferramentas, qual é a minha função dentro desse prédio? E qual é aquilo que eu posso desempenhar da melhor maneira? E aí me torno um recurso valioso. Aí formo parte dos quatro elementos. E eu faço parte da engrenagem. Eu crio minha própria empresa. Eu faço parte, eu crio uma engrenagem e trago outros tijolos no conjunto. Nós temos que ter visão empreendedora. E não necessariamente significa que vamos ter um CNPJ, todo mundo. Temos que ter uma visão dinâmica, onde nos adaptamos e somos flexíveis. Basicamente é isso. Oh, cheio de elogios da sua palestra, hein, John? Estou gostando de ver. E o Rafael quer complementar com mais uma pergunta. Vamos lá, faz uma pergunta do Rafael. Nossos futuros profissionais estão sendo preparados para atuar nesse cenário 4.0 ou até mesmo 5.0? Isso é comprometedor. Agora, quem me conhece sabe que eu falo que era cheio mesmo. Não estão. E isso é radical. Por que não estão? Porque eu falo o seguinte: nós estamos condicionados aqui. Ó, vou treinar meu 5.0 aqui. O que acontece no futuro? Hoje, como faço a seleção de pessoa, de recurso humano? Eu crio um filtro, um algoritmo. Eu quero que a pessoa seja isso, tenha essas habilidades, inclusive crio experiência. Eu preciso que ela tenha 5, 10 anos de experiência, que faça isso, que faça aquilo outro. Ou seja, não estou dando nenhuma chance para que isso se desenvolva. Ou seja, estou terceirizando. Nossa tendência é terceirizar a responsabilidade. E como terceirizo a responsabilidade, eu não estou nem fomentando o desenvolvimento da pessoa. Então, se não vem do indivíduo, hoje não estamos preparados para esse processo. John, só apresenta seu filho, como é que é o nome dele? Está atrás aí fazendo carinho. Tananana. Ele é ótimo. Ele está concordando. Ele é um palestrante excelente. Como é que é o nome dele? Hã? Levi. Como é que é o nome dele? Levi. Ei, parabéns, lindo seu filho. Ah, é ótimo isso, estou adorando isso. Vamos lá, tem agora só um comentário do Jackson. O Jackson fez um comentário que eu gostei muito. Guilherme, coloca aí. Espera, filho, deixa eu escutar. O Guilherme, tá no ponto aí o comentário do Jackson? Ah, então, eu vou ler aqui então. Jackson, o Wagner está dizendo o seguinte: absorver esse conhecimento é espetacular para esse avanço tecnológico estar na colheita florestal. Parabéns, parabéns mesmo. John, eu queria aproveitar, então, eu sei que seu filho está querendo atenção sua aí, e o nosso próximo palestrante já está na linha. Muito obrigado pela sua palestra esclarecedora de hoje, muitos elogios. Tem gente aí que vai, com certeza, fazer mais alguma pergunta. Você pode entrar depois no chat e continuar conversando com todo mundo. E eu queria agradecer você mais uma vez, avisando que o curso do John está na forestclass.com.br. Acesse lá e faça esse curso que é espetacular. E você que está nos assistindo da América Latina, o Henrique lá do Uruguai, Martins Santos da Costa da Argentina,
Pessoal, tem gente da Venezuela, Colômbia, um monte de gente nos assistindo hoje. Vocês também podem assistir esse curso em espanhol. Obrigado, John, mais uma vez. E vamos agora rodar a vinheta do nosso próximo palestrante. Tchau, John. Tchau. Bom, então, estamos aqui preparados, voltando aqui, estou sentando, o João já saiu, o Rodrigo já está na linha, tudo certíssimo aqui, muito obrigado. Então, quero agradecer já iniciando a nossa terceira palestra de hoje do Congresso Florestas Online 2020, agradecer os nossos patrocinadores Arbogen, Bayer, Mirex S, Sonnenbogen, Ponce, Dinagro, Komatsu Forest, Atamex S, Guarani, Ecoproducts, Omptec e Equilíbrio Equipamentos. Muito obrigado por essas empresas que acreditam no sucesso do nosso Congresso Florestas Online e são eles que nos ajudam a levar essa informação gratuita aí para você em primeira mão, exclusiva, como estão sendo todas as palestras do Congresso. Palestras que você só vai assistir aqui. Hoje estamos falando sobre colheita florestal e movimentação de madeira. Amanhã, então, vamos falar sobre incêndios florestais, esse tema que movimentou o Brasil e o mundo nesses últimos meses. Amanhã está espetacular, um sábado para você não perder um momento sequer. E eu quero aproveitar e dar meu bom dia e seja muito bem-vindo, Rodrigo Marangoni. Bom dia, Paulo, bom dia a todos que estão nos assistindo aí. Um prazer estar aqui. Rodrigo, então vamos lá, só para dizer, a sua palestra já está pronta, está tudo certinho, o tempo é seu, a palestra é sua. Obrigado, Paulo. Bom dia, pessoal. A ideia hoje é falar um pouquinho aqui, depois dessas palestras aí que já vieram, né, o John falando bastante sobre esse mindset diferente, falar um pouquinho sobre o sistema CTL, o sistema de toras curtas, né? E trazer um pouquinho para vocês de informação sobre esse método de colheita, né? Bom, hoje, então, trazer algumas informações do CTL, considerando aí o uso, né, para industrial de colheita de madeira. O CTL é o líder, é uma metodologia líder no mercado global, né, e tem sua popularidade e seu share aí, né, sua participação na colheita aumentando cada vez mais. Hoje, cerca de 2/3 da colheita florestal mecanizada no mundo é realizada por máquinas CTLs. Tá? Eu trago aqui um pouquinho mais de informação para vocês. A gente pode ver aqui com dados bem confiáveis, né? No Canadá, que era um mercado basicamente full tree até a década de 90, em 2014, quer dizer, em 24 anos aí, o CTL abocanhou praticamente metade do mercado, né, de colheita. E na Rússia também, um crescimento ainda mais expressivo, em apenas 11 anos, basicamente toda a colheita florestal na Rússia, que é um grande mercado mundial, de madeira, de colheita de madeira, ele ficou totalmente para o CTL, né? Então, quando a gente olha aqui embaixo, nesse último gráfico aqui, na América do Norte ainda tem uma grande proporção do mercado muito tradicional do full tree, né? Mas com o CTL crescendo. E quando a gente olha as outras regiões aí principais de colheita de madeira ao redor do mundo, o CTL realmente tem um destaque bastante forte. Tá? Bom,
E por que isso, né? Não é porque o CTL é mais bonito, porque as máquinas CTL são mais legais. Tem uma série de motivos e uma série de benefícios que o sistema CTL traz, e é isso que eu vou passar um pouquinho aqui para vocês, tá bom? O CTL é eficiente e confiável. Acho que esse talvez seja um bom resumo de por que ele vem ganhando tanta participação na colheita de uso industrial, né? Então, as máquinas, né, do CTL, elas são eficientes, elas são adaptáveis, elas são ecologicamente corretas e elas oferecem conforto superior para o usuário, né? O usuário, o operador, tem que sempre ser, como o John falou agora há pouco sobre os recursos humanos, sobre a pessoa, né? É ele que está lá conduzindo o equipamento e essa questão do conforto faz total diferença para que traga a eficiência do modelo e das máquinas, né, do modelo de colheita. Então, falando um pouquinho, muitos de vocês conhecem, mas acho que é importante passar para todos aí como funciona o método CTL, o método cut to length, que é o método de toras curtas, né? Então, o harvester derruba, desgalha, mede e otimiza o corte das toras. Isso acontece árvore a árvore. A cada árvore ele mede e determina qual é o melhor uso daquela madeira instantaneamente, né? Então, isso é muito usado, principalmente na Europa, quando a gente trabalha com diferentes sortimentos de madeira, né? Então, a primeira tora é otimizada para serraria, outras toras otimizadas e seu comprimento para o uso de processo de papel e celulose, e a ponteira ali, a tora final, utilizada para a parte de biomassa. Então, o harvester consegue, numa única pegada na madeira, né, fazer essa estimativa da quantidade e da qualidade dos troncos para atender a cada cliente. Os resíduos são deixados no trajeto. Isso reduz os danos sobre o solo. Então, a máquina vai passar sobre a casca, eventualmente, dependendo do processo, e muito utilizado aqui no Brasil, o descascamento, sobre as ponteiras, sobre os galhos, que vão ficando ao longo da floresta, né? E isso ajuda a reduzir o impacto ambiental. Aí está falando um pouquinho também agora da parte que eu comentei, né? Folhas, galhos, as ponteiras e, eventualmente, as cascas, que são todos itens ricos em nutrientes, são deixados na floresta e protegem ou aumentam aí a produtividade dos futuros ciclos, ou podem ser utilizados, recolhidos para serem utilizados para bioenergia. Nós tivemos já aqui no congresso, aí nos dias anteriores, excelentes palestras sobre a parte de biomassa. E depois a segunda máquina, isso é uma das coisas que é muito especial no método CTL, são apenas dois tipos de equipamento que são necessários para fazer todo o processo de colheita, né? Então, o forwarder vai transportar essa madeira e já vai descarregar em pilhas separadas já por sortimento. Então, a gente vê aqui nessa última figurinha, já as pilhas separadas por sortimento, prontas para serem levadas cada uma direto para o seu destino. Então, cada sortimento depois é transportado aqui para o seu destino final, sem necessidade de nenhuma etapa intermediária, né? Então, essa é uma das belezas do método CTL, ele é um método lean. Ele é um método bem eficiente. Então é isso, apenas um harvester e um forwarder, e o planejamento, que o John falou muito bem agora na última palestra, esse planejamento traz um ritmo de trabalho adequado, né? Você consegue ter um alto rendimento e uma cadeia logística eficiente, né? Aqui a gente resume basicamente três passos, né? Um método muito simples e eficaz. Bom, então vou trazer um pouquinho, depois dessa introdução, os benefícios do CTL que nós enxergamos e que nós acreditamos, e por isso que nós somos dedicados aí à produção de soluções para essa metodologia de colheita. Então, como já falei, é um método simples e eficiente, eles têm as etapas de processamento da madeira muito reduzida, a gente toca na árvore menos vezes, uma vez com o harvester, e uma vez com forwarder. Eu não tenho essa necessidade de vários equipamentos
fazerem diferentes processos, né? Então, o harvester já processa a madeira, já tem uma alta qualidade, alta tecnologia no dimensionamento, na medição de volume, na medição do comprimento e assertividade para produzir o produto mais adequado. É um sistema muito confiável, e aqui em confiável, eu estou falando sobre confiabilidade, né? Para quem trabalha aí com gestão de manutenção, é uma coisa muito importante. A gente sabe que as horas trabalhadas do equipamento, né? E aí a gente traz uma visão aqui de olhar a frota, as horas trabalhadas da frota, né? E quando a gente compara o CTL contra o Full Tree, com o Full Tree, a gente percebe que, por ser um método em que as máquinas trabalham de maneira paralela, né, mesmo que eu pare um harvester aqui, eu continuo tendo o meu sistema operando. No momento em que essa máquina, que o feller para, todo o processo fica parado, né? Então, a gente tem essa melhora ao longo de um período, olhando toda a frota, é um sistema de uma confiabilidade maior. Isso gera mais horas trabalhadas, mais madeira cortada, mais dinheiro para quem está produzindo. Bom, elas também são mais eficientes quando a gente olha o custo total da colheita. Nós sabemos que o feller tem uma produção espetacular, que o skidder, quando está trabalhando em curtas distâncias de baldeio, também tem um excelente desempenho. Mas quando a gente olha uma frota, né, e aí eu trago aqui 16 máquinas CTL e 17 máquinas Full Tree para produzir a mesma quantidade de madeira no ano, eu vou ter menos investimento em capital, menos custo com a parte de mão de obra e, muito importante aqui, menos consumo de combustível. O consumo de combustível, como a gente sabe, afeta tanto, muito fortemente, o custo, é um dos principais drivers aí do custo da colheita florestal, né? Mas também tem uma questão muito importante ambiental, que a gente sempre frisa nas nossas conversas. Então, aqui eu não estou nem trazendo também a questão das estradas. O sistema CTL precisa de uma densidade de estradas muito menor para ser efetivo do que o sistema Full Tree, ou seja, menos custo de manutenção e de implantação de estradas, é maior área para ser plantada. Então, fica bastante claro, e é isso que tem levado diversos mercados a realmente sair do método Full Tree e embarcar no método CTL. Outra coisa que o método CTL traz é segurança e satisfação do operador, né? O setor florestal tem cerca de 14 milhões de pessoas trabalhando ao redor do mundo, né? E existe essa estimativa de 170 mil acidentes, né, ou com ferimento ou perda de vida ao redor do mundo por ano. É um número muito grande, e aqui está incluindo também, obviamente, a parte manual, né? Então, quando a gente traz o ser humano para dentro de uma cabine protegida, com todo o conforto, com toda a proteção, a gente diminui muito o risco de acidentes. Né, melhora a ergonomia. Então, aqui tem um pequeno gráfico que ilustra, na Suécia, né, como foi a redução de taxas de acidente de 1960 até o final dos anos 90. Né? Então, vê que é uma redução muito grande, e isso está intimamente ligado à mecanização das áreas florestais, e lá na Escandinávia, como é sabido, é muito predominante o método CTL, né? Praticamente 100% da colheita florestal mecanizada é feita com o método CTL. Né? Então, são máquinas de baixo risco de acidente, com baixo centro de gravidade, são muito pouco, o que traz isso, baixo centro de gravidade, é a estabilidade da máquina, ou seja, o tombamento dela é muito mais difícil, né? E aí vamos para a parte que eu gosto muito, de novo, trazendo essa questão do ser humano. Acho que a gente ter uma boa condição de trabalho, ter um escritório confortável,
é fundamental para a gente desempenhar um bom trabalho, né? E aí, as cabines das máquinas CTL são incomparáveis nesse aspecto, né? E com certeza isso reflete em melhor produtividade e melhor qualidade de trabalho. Parte de ergonomia, parte de conforto, né? Para quem vai passar 8 horas, dependendo do local, turnos maiores, 12 horas dentro da máquina, são realmente requisitos fundamentais aí, a ergonomia e o conforto. Né? Então, os controles de sistema são muito fáceis e lógicos de usar, não precisa ser nenhum expert em ciência da computação para conseguir operar essas máquinas. Os assentos, os apoios de braço são totalmente ajustáveis para o melhor conforto. A cabine é muito espaçosa, a gente consegue ter aqui uma breve visão de como são as cabines, né, das máquinas CTL. E a velocidade de deslocamento também dessas máquinas é baixa, o que também reduz aí vibração e desconforto, né, dos operadores. E isso, né, resumindo essa questão do conforto, o operador tem um bom ambiente de trabalho, como eu falei, ele fica motivado, fica produtivo e consegue ter esse desempenho, alto desempenho, alta performance durante todo o turno de trabalho. Outro benefício que eu queria trazer aqui é que o CTL é eco-friendly, ele é amigo do meio ambiente. E aí eu vou explicar para vocês aqui em algumas mensagens o porquê. Primeiro ponto que eu queria trazer é a compactação do solo, né? E aí a gente está sempre comparando com os outros sistemas, principalmente com o Full Tree. Então, a máquina que transporta a madeira para a beira da estrada, o Full Order versus o skidder passa muito mais vezes pelo solo, né? E isso aumenta a compactação do solo, enfraquece a capacidade de crescimento da floresta, né? Também ressalto aqui aquela parte que já falei sobre os resíduos da floresta, né, os galhos, as folhas, ficarem no caminho aqui, o que protege mais também o solo. Tá? Então, são máquinas em geral mais leves que as máquinas do Full Tree e também tem uma distribuição de carga mais uniforme. Então, a pressão ao solo é bem menor. Bom, aqui de novo estamos falando da parte dos resíduos, né, que ficam na floresta e que reduz a necessidade de fertilizantes para os próximos ciclos. Então, todo esse material orgânico que fica espalhado pelo terreno no método CTL, eles ajuda a floresta a se regenerar para os próximos ciclos. Aqui a gente traz essa questão da sustentabilidade pensando em evitar sobreposições de etapas desnecessárias, né? Aquela ideia do processo Lean, tô pegando uma vez a madeira, garantindo essa alta produtividade, uma colheita uniforme, independente da situação e da condição. Saindo um pouco da floresta, olhando a cadeia como um todo, como eu vou ter um destino único, separado para cada sortimento, a gente também entende que as distâncias de transporte no total, quando a gente olha toda a cadeia, são menores, tanto na floresta como na estrada. Isso reduz horas de emissão de gás carbônico dos caminhões de transporte. Bom, e as boas práticas aí da colheita florestal, todos sabem, garantem aí também uma biodiversidade na floresta, né? Para regiões e para florestas onde o desbaste é aplicável, né, o desbaste também aumenta aí a saúde da floresta, né, evitando aí a proliferação de pragas, de fungos, da madeira, e esse manejamento correto da floresta traz também ela funcionar como um sumidouro e um armazenador de carbono. Outro benefício, então, do CTL é um rendimento, né? Ele é um rendimento muito alto da nossa matéria-prima aqui, que é a madeira, que é fundamental no nosso processo. A gente quer ter o maior aproveitamento da madeira, menos desperdício.
Então, a gente aproveita com a tecnologia das máquinas CTLs, a gente consegue maximizar o rendimento, minimizar o desperdício e aproveitar o máximo dessa valiosa matéria-prima que é a madeira. Bom, aqui fala um pouquinho também do desbaste, e o desbaste aumenta essa produtividade, né, nas florestas em que isso é aplicável, porque deixa mais espaço para as árvores que são tão mais saudáveis e que têm maior potencial de crescimento seguirem seu caminho, né? Então traz aí um maior incremento no volume das florestas. Outro benefício que eu queria trazer aqui para vocês é a flexibilidade do sistema CTL. Eu já citei um pouquinho sobre a questão da densidade de estradas e aqui a gente traz essa questão da flexibilidade. Num primeiro ponto é que o tamanho do talhão ou a distância de extração não vão interferir na produtividade de forma tão expressiva o quanto acontece no full tree. A gente sabe que a eficiência é muito grande do full tree com curtas distâncias de extração, curtas distâncias de baldeio. No CTL, essa distância, óbvio que afeta, mas a interferência é muito menor. Outra parte de flexibilidade do CTL, eu gosto muito dessa foto, ela é bastante emblemática, é que com a mesma máquina as mesmas máquinas, né, aquelas duas máquinas só, o harvester e o forwarder, você consegue trabalhar diferentes produtos. Então a gente está trabalhando a madeira para a serraria, a gente está trabalhando a madeira para a produção de celulose e a gente pode trabalhar também a biomassa, né? Então são equipamentos multifuncionais nesse sentido, né, que permitem a gente trabalhar em diferentes etapas e diferentes processos produtivos. Flexibilidade também em relação a condições de operação, condições de solo, principalmente solos instáveis, solos úmidos. Como a gente já falou sobre a pressão da superfície, né, da máquina, a gente traz aqui que um forwarder totalmente carregado aqui, ele pode chegar a ter, aqui tem uma configuração um pouquinho especial, que mais para frente eu vou falar bem, bem brevemente, mas ela tem a mesma pressão de solo na superfície que uma pegada humana, ou seja, ela não danifica o meio ambiente, não danifica o solo, o terreno, e ela também permite manter uma boa produtividade. Então, mais um ponto aí da flexibilidade do modelo CTL. Outra flexibilidade, e é um item cada vez de maior ocupação, né, das florestas, ir para áreas íngremes, áreas declivosas. E o CTL aí realmente se sobressai de maneira muito forte, né, para terrenos acidentados, enquanto a segurança, a eficiência e a sustentabilidade. Então, terrenos inclinados, a gente pode equipar as máquinas CTLs com guinchos como esse e ter uma segurança e uma eficiência muito grande na operação, né? Então, 90% das áreas íngremes em que a colheita hoje é manual ou tem a extração por cabos aéreos, tem essa estimativa de que 90% podem ser substituídas pelo CTL de maneira eficiente e de maneira segura. Então, aqui mais um ponto, né, falando sobre a operação em áreas declivosas, por que que a máquina CTL se sobressai nessa condição, né? Ela tem, como eu já falei, um equilíbrio de peso, uma distribuição equilibrada de peso, ela tem um baixo centro de gravidade. A gente pode montar as esteiras aqui para aumentar a tração e para equilibrar ainda mais a distribuição de pressão no solo, né? E ele pode ser equipado com guincho de tração. No caso do forwarder, ele fica aqui abaixo da caixa de carga, em que auxiliaria aí a tração do forwarder até em condições mais íngremes. E aí a flexibilidade também na possibilidade de adaptações especiais. Então, aqui, como eu falei, é um forwarder com 10 rodas, né? A gente está acostumado a ver máquinas 8x8, mas a gente tem essa possibilidade
adicionar um eixo, e aí é uma questão realmente especial para áreas muito pantanosas, para áreas de solo muito mole, né? E também utilizar clam banks em regiões, em produções em que, por exemplo, a madeira que precisa ser produzida tem um comprimento muito grande, né? É uma das adaptações. Então, você tem a mesma máquina, né, um forwarder também, e ele também pode atuar de maneira flexível nesse sentido. Então, Paulo, minha palestra um pouquinho mais rápida aí, mais simples, espero que o pessoal tenha gostado, mas a mensagem, em resumo, é essa, né? O CTL, ele é confiável, ele é econômico, ele é flexível, e, acima de tudo, ele é sustentável. Por isso que nós entendemos que o CTL é o futuro da colheita florestal. Bom, ficam meus contatos aí, estou à disposição para a gente conversar, trocar mais ideias sobre esse assunto, né? E aí eu queria pedir, Paulo, para você rodar o vídeo, tem um vídeo aí em português, que resume tudo isso que eu falei, e traz uma mensagem bacana aí para os nossos ouvintes, para o pessoal que está acompanhando. Então pode rodar, Guilherme. Vamos colocar o vídeo. É isso aí. Então, quero deixar mais aí um pouquinho mais seus contatos aí. Então, tá aí, Rodrigo Marangoni, o contato dele, e-mail para vocês entrarem em contato, pedir mais informações, rodrigo.marangoni@ponce.com. E o WhatsApp dele é o 11, né? 973652595. Repetindo, 973652595, que o nosso objetivo aqui é formar uma rede em que você tiver uma necessidade de uma informação privilegiada, quer conversar com alguém da Ponce, por exemplo, no caso do Rodrigo, entre em contato, estão aí os contatos deles aí, você vai lá, tire sua dúvida, evite ficar pesquisando, entrando em sites, informações que não são as verdadeiras, as famosas fake news. Então, o principal objetivo do nosso congresso é esse, fazer com que todos conversem, que todos tenham essa linha de pensamento, que todos falem com propriedade vinda de quem oferece essa informação, e vou falar uma coisa, gratuita para você, né? Essa é a grande vantagem. Já temos, muda a tela para isso, já temos uma pergunta para o Rodrigo, Guilherme, vamos lá, o Gideão Santos, olá, utilizar máquinas modernas é fundamental na maximização do trabalho, mas encarecendo o custo da produção. O que fazer para diminuir os custos da produção utilizando alto nível de tecnologia, Rodrigo? Legal essa pergunta, agradeço aí, Gideon. Realmente, o que a gente entende é que as máquinas, quanto mais tecnologia, a gente está trazendo alta produtividade. Então, você vai produzir mais em menos tempo. E isso, como a gente mostrou ali, o consumo de combustível, até a quantidade de pessoas que vão estar diretamente naquela ação, você consegue reduzir e equilibrar o custo. Você tem um custo maior, talvez, de investimento, né, de CAPEX, de capital, como o John falou, mas você, no custo total, no seu custo final lá em reais por metro cúbico, você consegue ser bastante competitivo, bastante eficiente, utilizando máquinas modernas e produtivas. Ó, tem mais uma pergunta. Vamos lá, mais uma pergunta. Nosso diretor Guilherme coloca aí. Pedro Aragão pergunta: pelo fato de empresa ser 100% importada e com dólar alto, existe alguma ação para desenvolver peças e componentes nacionais, Rodrigo? Existem diversos estudos. Nós estamos sempre buscando trazer a melhor rentabilidade para os nossos clientes. Então, existem alguns estudos, sim, e a gente trabalha já com uma parte dos nossos itens aqui nacionalizados, e estamos sempre estudando aí as melhores oportunidades. A gente não abre mão de qualidade, a gente não abre mão
de fornecer o melhor produto e a melhor solução para o nosso cliente. Mas estamos sempre buscando e entendendo que essa solução está atrelada também ao melhor custo, né? Nós buscamos sempre oferecer o melhor custo em reais por metro cúbico e as melhores soluções para os nossos clientes. E aí está muita gente elogiando aqui a sua palestra, parabéns, e tal, um tal de Fernando Campos está elogiando aí, conhece o tal de Fernando Campos ou não? Ainda bem que esse aí está elogiando e não puxando a orelha, né? Aí, ó, parabéns pela palestra, Rodrigo. Fernando Campos, nosso diretor aí da Ponce, parabéns, obrigado pela parceria, Fernando, mais um ano, muito obrigado mesmo, valeu. E cheio de gente elogiando, aqui, ó, o Edson Pedroso também, dá para colocar o Edson Pedroso aí? Tá no ponto? Rodrigo não, o Guilherme, parabéns, a Floresta Online, só fera apresentando e nos ensinando, muito claro e sucinto, parabéns, Marangoni. Rapaz, tá cheio de elogio para você aqui, viu? O Rafael Paes também aqui, ó. Deus, Rafael. O Rafael também tá. Você conhece o tal de Rafael ou não? Não conheço, conheço bem. Rafael Paes da Ponce, parabéns por nos representar tão bem, Rodrigo. Ah, Rodrigo tá com a bola toda, meu amigo. Então é o seguinte, nós estamos com o adiantado da hora. Eu queria agradecer, então, Rodrigo, você, a sua apresentação. Muitíssimo obrigado. Você está presente, muitíssimo obrigado pela Ponce, por todo esse apoio que nos dá sempre nos nossos eventos. E a sua palestra foi muito legal. E avisando que depois, a pessoa pergunta, a menina perguntou agora, mas as palestras vão ficar online, vão ficar eternamente. Enquanto o Palestras Online existir, enquanto existir o YouTube, essas palestras estarão lá no YouTube. Então, depois do congresso, nós vamos editar. Cada uma das palestras serão disponibilizadas no site do Florestas Online e na página do Florestas Online no YouTube, uma por uma, separadamente, para você rever, assistir. E ontem mesmo eu estava revendo as palestras, ontem, dando uma olhada lá no site, passamos de 154 mil visualizações de todas as palestras dos 4 anos anteriores. Ou seja, vamos chegar até 200 mil, se Deus quiser, com as palestras desse ano, visualizações em todas as palestras, em todos os congressos online. E o Rodrigo, com certeza, contribuiu muito para isso. Rodrigo, muito obrigado mais uma vez. Obrigado, Paulo. Obrigado a Ponce também pela oportunidade de estar aqui representando a empresa. E fico muito feliz pela oportunidade. Tenho certeza que eu vi algumas palestras dos dias anteriores, assisti alguns pedaços aí das palestras que vieram antes de mim. É um sucesso realmente esse congresso. Tenho certeza que as próximas palestras estão chegando agora aí na sequência, vão ser muito, muito interessantes, né? E amanhã um tema também bem bastante relevante, bastante atual, e que em breve nós vamos também apresentar uma solução muito interessante para o tema de amanhã, que é incêndios florestais. Amanhã nós vamos falar sobre incêndios florestais, esse tema que movimentou o Brasil, o mundo, nos últimos meses. Foi um tema muito intenso, muita gente falando. E aí tem a imagem, seguinte, depois de terminar aqui, você entra no chat, tem bastante gente falando, comentando, e a Tati acabou de fazer uma pergunta também. Então, você comenta aqui, fique à vontade, tá bom, Rodrigo? E aí, a nossa passa para palestrante, né, Rodrigo? Tem tudo a ver com a Ponce. Além de falar da ação. A gente sempre pergunta, mas a colheita só tem homem? Ela vai falar que não. Tem mulheres na colheita também. E ela é da Bracell. Bracell, que está agora num grande negócio, um grande entrosamento com a Ponce, acabou de adquirir toda a parte de colheita, todas as máquinas, equipamentos de colheita florestal da Ponce, né, Rodrigo? Vocês estão aí numa conversando diariamente, 24 horas por dia, né? Nós estamos numa integração bem boa, realmente, e é isso que a gente busca, né? Essa parceria com nossos clientes, parceria com toda a área florestal e vencer desafios juntos, né? Então, Jocilene, realmente temos falado bastante aí e vamos falar muito mais aí pelos próximos anos ainda. Antes que eu esqueça, parabéns por esse contrato maravilhoso com a Bracell e parabéns também que eu fiquei sabendo o Fernando, eu vi ontem no LinkedIn, foi do Fernando, que a Ponce foi eleita também há mais um ano com a melhor empresa da Finlândia, é isso? É isso, na Finlândia também, algo parecido, né, com
as votações que tem aqui, as pesquisas que tem aqui sobre as empresas de maior reputação, a Ponce, pelo terceiro ano seguido, aí, é a empresa de maior reputação na Finlândia, né? E isso nos enche de orgulho. Né? Então, ficamos muito... Muito obrigado, então, Rodrigo, mais uma vez. Então... Eu vou ficar conversando o restinho de ano aqui, né? Fala aí. Vou só dar mais um spoiler aqui, depois dei uma visitada no LinkedIn da Ponce, no meu... Opa. Nós acabamos de lançar aí o vídeo sobre a máquina número 16.000 produzida pela Ponce e vai ser entregue aqui no Brasil. Depois vocês conferem lá. Ok, manda para mim que eu vou mostrar para todo mundo nas nossas mídias sociais. Muito obrigado e vamos rodar a vinheta da nossa próxima palestrante. Ela já está na linha. Tchau, Rodrigo. Obrigado. Tchau, tchau. Obrigado. Voltamos então com mais uma palestra exclusiva inédita no Florestas Online 2020. Hoje falando sobre colheita florestal e movimentação de madeira. E agora nós vamos entrar num tema que é tabu, foi tabu há muito tempo, porque aquela velha história, o setor de colheita florestal só tem homem, ou seja, a agricultura inteira tem muito homem, né? Mas as mulheres estão muito ativas. A Rede Mulher está fazendo um excelente trabalho de divulgação do trabalho da mulher no setor de silvicultura, mas na colheita, que só tem homem na máquina, só homem, será mesmo? Bom dia, Juscelane! Bom dia, Paulo, tudo bom? Tudo bem com você? Eu acho que até você está usando o microfone da câmera, né? Estou. Está um pouco longe. O fone? Aí, agora ficou bom. O fone ficou melhor. Ah, tá, ok. Agora ficou bom. Então vamos lá, Juscelane. Eu queria agradecer a sua presença, agradecer à direção da Bracel por ter autorizado a sua presença aqui hoje, porque essa mulher é muito requisitada, está nesse evento, essa integração com a Ponce aí. Eu sei que vocês estão treinando um monte de gente, tem equipamento para chegar novo aí, já vai chegar equipamento novo. Ou seja, para começar aquela grande movimentação, eu sei que eles estão a 1.000 por hora, não estão não, Juscelane? É verdade, Paulo. Tem muita coisa acontecendo aí com o projeto de expansão, né? Essa semana aí já começa a chegar os primeiros equipamentos, né? Logo a gente começa aí o ciclo de formação aí, treinamento dos operadores. Então, os próximos meses aí vai ser bem quente aqui para a gente. Bom, e vamos apresentar a Juscelane, né? Juscelane de Araújo Francelino, engenheira florestal com mais de 10 anos de experiência na área operacional em grandes empresas florestais. Profissional com sólido conhecimento em operações de colheita florestal, manutenção mecânica, desenvolvimento operacional, planejamento e transporte florestal, gestão de pessoas, gestão de custos e de processos. Experiência nacional e internacional em implantação de processos de colheita florestal mecanizada. Forte atuação em liderança de equipes majoritariamente masculinas em trabalho de campo. Não deve ser fácil, não. Ela é graduada em Engenharia Florestal na USP, pós-graduada em marketing na Universidade da Califórnia, pós-graduação em Project Management na Universidade da Califórnia, mestre em Engenharia Florestal pela USP, ela foi supervisora de colheita florestal da Duratex, coordenadora de colheita e transporte florestal da Mata, coordenadora de desenvolvimento florestal da Bracel, coordenadora de desenvolvimento e colheita florestal da April e agora coordenadora de desenvolvimento e colheita florestal da Bracel. Você viu que o currículo dessa menina, se eu continuar falando aqui, vai aos 30 minutos do tempo, né, Mar? Juscelane, seja muito bem-vinda, o tempo é seu, a palestra é sua. Obrigada, Paulo. Eu quero agradecer a oportunidade aí, né, por estar participando desse evento aí, riquíssimo, que você vem já há anos aí trazendo, né? Me senti muito honrada aí com o convite, né?
Então, para explicar um pouco aqui por que que eu escolhi esse tema, né, desafios da colheita florestal, eu vou falar mais um pouquinho aí sobre a minha formação, né, sobre a minha experiência aí, né. Então, como o Paulo falou, sou engenheira florestal, formada pela Unesp em Botucatu. Paulo falou USP, mas é Unesp em Botucatu, em 2008, então eu já tenho 12 anos aí no setor. E quando eu pensei num tema aqui para conversar com vocês hoje aqui, eu olhei para a minha própria experiência, né? Então, eu tenho experiências aí em várias empresas florestais, em vários estados, né? E até uma experiência internacional. Então, eu passei por muitos desafios aí profissionais aí ao longo dos 12 anos, né? Eu comecei como trainee lá em São Paulo, né? Eu fiquei um ano como trainee, aí eu fui para Minas Gerais como supervisora de colheita, né? Fiquei 5 anos como supervisora, depois fui coordenadora no Paraná, praticamente um ano. Em 2017, eu entrei na Abracel Bahia, fiquei 3 anos e meio lá, e aí surgiu o convite para eu participar de um projeto de implantação de colheita própria da April, lá na Indonésia, que é uma outra empresa do grupo. Eu vou falar um pouco disso nos slides aí para frente. Quando eu voltei lá da Indonésia, né, eu recebi o convite para vir trabalhar aqui na Abracel São Paulo e Lençóis Paulista no projeto aí que o Paulo já citou aí para a gente. Falando um pouquinho aqui rapidamente da Abracel, né, a Abracel está muito aí na mídia, né, muita gente falando da Abracel, mas poucas pessoas sabem da história, né. A Abracel, ela é participante, ela é membro, né, ela faz parte, na verdade, do grupo RGE, que é o Royal Golden Eagle, né, essa ave que vocês estão vendo aí, a garuda, né, é um símbolo, né, da Indonésia, é uma empresa aí que ela é, o grupo, né, ele é regido aí por uma família, a Indonésia, e aí são várias empresas aqui ao redor do mundo, né, na área de recursos renováveis e eficiência energética, né. O grupo, ele já tem 50 anos de atuação no mercado, 60 mil colaboradores aí ao redor do mundo, e mais de 20 bilhões de dólares em ativos. Então, a figura aqui só para vocês verem, né, o que eu falei, que a gente está lotado aí em vários pontos do mundo, né, temos plantas no Canadá, Brasil, Espanha, China, Indonésia, escritórios na Malásia, em Singapura, na Europa, né, então um grupo de presença mundial aí. Falando rapidamente aqui dos produtos, né, então lá na April, que é lá na Indonésia, né, e na Asia Symbol, que é na China, a gente tem a produção da celulose craft, né, celulose para papel, e aqui na Abracel a gente tem a unidade da Bahia com a celulose especial, que é a celulose solúvel aí, que a gente utiliza aí para produtos alimentícios, farmacêuticos, cosméticos, né, e na Abracel São Paulo, a gente também, só com a produção, por enquanto, de celulose para papel, mas com a expansão aí, com o Projeto STAR, que grande parte aí das pessoas já ouviu falar, a gente também vai produzir celulose solúvel. Aí a gente tem também a Asenagre e a Apical, lá na Ásia também, com a produção de óleo de palma, só para vocês entenderem, né, o óleo de palma está para os asiáticos, da mesma forma que o óleo de soja está aqui para nós brasileiros, né, então é muito difundido lá. A gente também tem a Pacific Oil e Gás, e temos aqui também o grupo Sateri, né, e a APR com rayon para fibras de celulose. Aí falando aqui, já voltando aqui para o Brasil, né, fomos para o mundo, voltando aqui para o Brasil, a gente está aqui no Brasil, na Bahia, né, já tem aí mais de 15 anos que a gente já tem, né, que o Grupo RGE controla as operações da Brasília, na Bahia, mais recentemente comprou aqui a unidade em São Paulo, nós somos 8 mil colaboradores aí entre próprios e terceiros, e logo aí a gente vai se tornar um dos líderes globais aí na produção de celulose solúvel, né, especial. Voltando aqui então para a nossa palestra, né, desafios da colheita florestal. Aí eu tenho uma pergunta aqui, né, qual que é o maior desafio encontrado na colheita florestal, né, essa é a pergunta-chave da nossa apresentação aqui hoje, né, a declividade. Se eu estou lotado ali nas regiões, ali em algumas regiões de Minas Gerais, Paraná, Santa Catarina,
vou ter relevo fortemente acentuado, então a declividade vai ser realmente um problema para mim, né? Mão de obra qualificada, quando a gente trabalha em projetos de expansão como esse que a Bracell está passando agora, né? Contratação em massa de muitos operadores, né? Formação de novos operadores, então esse também é um grande desafio. Clima, vou dar um exemplo para vocês, eu já trabalhei numa região que tinha muita chuva todos os meses do ano, a gente não passava 20 dias sem ter um volume grande de chuva. Também já trabalhei numa região ali na porta do sertão nordestino, então uma das regiões mais secas do país, ali a gente tinha muito problema com qualidade da madeira, né, que é o nosso próximo item aqui. Eu vou produzir madeira para quê, né? Vou produzir celulose para papel, é um tipo de qualidade, a celulose solúvel. A celulose solúvel, pessoal, para quem não sabe, ela é como se fosse uma celulose VIP, né? Ela é uma celulose mais fina, vamos dizer assim, mais pura, né, vamos dizer assim. Então, o nível de qualidade dela tem que ser maior. Aí, se eu sou produtor de pinos, né, vou cortar pinos, eu vou ter uma qualidade para o desbaste, se o meu cliente é um produtor de lápis, né, eu tenho que ter uma assertividade do comprimento das toras. Então, quem vai nos ditar, né, esse desafio da qualidade é o nosso cliente. Aí, o próximo item, segurança. Segurança, aí a maioria das operações de colheita florestal no mundo, no Brasil, né, o mundo é um pouco diferente, vamos falar do Brasil, ocorre aí 7 dias por semana, 24 horas por dia, então a gente tem operadores novatos, operadores experientes, então todo mundo tem que estar engajado para ter engajado e ativo na segurança, né, para a gente não acontecer nenhum acidente aí. Manutenção, eu posso ter manutenção própria, eu posso ter manutenção terceirizada, manutenção, um contrato full service, como agora a Bracell fez agora a Bracell São Paulo com a Ponce, né? Ou, em casos de empresas muito pequenas, o meu próprio operador faz a manutenção do equipamento, né? Tudo depende aí do tamanho da minha operação e do capital que eu tenho para investir nisso também. E aí, quando eu falo disso, eu vou para um assunto importante aqui, que é a idade da frota, né? Então, quando eu comecei lá, 12 anos atrás, o limite era 25 mil horas, né? Então, a gente lutava para as máquinas atingirem as 25 mil horas. Hoje, a gente já fala de 30 mil horas, né? 30 mil horas. É 30 mil horas, daí por volta de 6 anos de operação, 5, 6 anos de operação. E depois que eu ligo a máquina chegou, a máquina nunca mais para de operar. A máquina não tira férias, né? A máquina ela só para a refeição do operador, abastecimento, lubrificação e manutenção preventiva, corretiva, quando acontece, então ela não tem um período de descanso, né? Um desafio também é mecanização. Eu tenho uma área plana, mas a minha área eu tenho que fazer o desbaste, que equipamento que eu coloco nessa área, ou eu tenho uma área com declividade, que equipamento que eu vou colocar lá, vou colocar máquinas de pneu, vou usar guincho, né? Então, qual que é o desafio que eu tenho? Informações em tempo real, aí eu vou lá para a palestra anterior lá do professor, que estava falando até de conectividade, né? A gente sai da era do papel, vai para a era digital, aí eu tenho as informações eletrônicas dos equipamentos, mas aí como que eu faço para mandar essas informações para o escritório, né? Eu vou mandar isso via aplicativo, né, de um celular, mas eu tenho internet 3G, não tenho, às vezes eu não estou lá no meio do campo, no mato, não tenho isso, então eu vou precisar de uma antena, uma antena satelital, aí para isso eu vou precisar de um módulo, né, uma estrutura de um módulo de colheita no campo, então aí são mais outros fatores que vai dando uma maior complexidade aí, né. E aí tudo isso que eu falei a gente tem que caber dentro de um custo, né, no custo que muitas vezes foi orçado pelas empresas no ano anterior ainda, né. Então, aí eu volto para a pergunta, né, inicial. Qual que é o maior desafio encontrado na colheita florestal? E aí eu dou e não dou a resposta para vocês, né? Que o maior desafio é o que você e a sua empresa enfrentam no momento. Não posso falar que o maior desafio é declividade, às vezes eu tenho uma área plana, ou que é clima, às vezes eu estou numa região que está bem, que tem uma distribuição legal de chuva, que não impacta na minha operação. Então, o desafio é aquele que você está vivendo no momento.
Eu dou um exemplo aqui da Bracel Bahia e Bracel São Paulo. Eu fiquei 3 anos e meio na Bracel Bahia, eu estou agora 3 meses aqui na Bracel São Paulo, né? Mesma empresa, os mesmos valores, o mesmo, tudo, tudo igual. Só que os desafios da colheita lá são uns, os desafios da colheita aqui são outros. Lá a gente tem uma colheita consolidada, aqui a gente está num projeto de expansão, então não tem como a gente falar que é um único desafio, né? Mas a gente tem alguns desafios que são os mesmos para todo mundo. Então, eu vou falar aqui de alguns deles, né? Vou falar de 3. Às vezes, mais impacto para algumas empresas, menos impacto para outras, mas acredito que 100% da colheita no Brasil hoje enfrenta esses desafios aqui, né? Então, primeiro aqui é atingir metas de produção, produtividade e eficiências com qualidade e segurança dentro do curso orçado. Então, a gente precisa ter um planejamento da operação muito bem feito, né? Planejamento anual, que é revisado todo mês, um microplanejamento robusto, né? Multidisciplinar, ou seja, que tem a participação de áreas, várias áreas envolvidas, estrada, meio ambiente, certificação, né? Logística, eu tenho que ter um treinamento operacional eficiente, né, identificando desvios operacionais, pontos de melhoria na operação, eu tenho que ter uma manutenção mecânica eficiente para que a disponibilidade mecânica lá que eu botei de meta seja alcançada, eu tenho que também ter uma gestão de campo eficiente, presente no campo, para que as paradas operacionais fiquem dentro também do que foi programado, né, e essa gestão também tem que fazer a avaliação de qualidade da operação, e uma coisa importante para a qualidade é que a nota ali da oficial da empresa não seja feita pela mesma equipe que está sob gestão ali da colheita, que seja de outra área que faça, né, aquela avaliação de qualidade. Eu tenho que ter padrões de segurança conhecido por todos, difundido por todos, para que todos ali sejam agentes de segurança, que eu não tenho um auditor específico. Todo mundo está ali atento à segurança, né? E aí, se eu faço tudo isso que eu falei para vocês agora, de acordo com o que eu planejei, eu vou ficar dentro do custo orçado. Como eu falei, que às vezes, muitas vezes, o custo foi orçado um ano antes da operação ali, né? Um segundo ponto aqui, um segundo desafio que eu queria compartilhar com vocês hoje é a gestão de pessoas, da rotina e do tempo, né? Todas as pessoas, elas são afetadas diretamente nesses 3 itens, né? Mas elas não param para pensar muito nisso, né? Gestão de pessoas, ela é importante para a gente ter os nossos colaboradores trabalhando com eficiência, com produtividade, melhorando o processo e felizes também, né? Os colaboradores têm que estar motivados, né? Se a gente não tem uma equipe motivada, é muito mais difícil para a gente alcançar as nossas metas, né? E aí, falando de gestão de pessoas, que a gente pode falar um monte de coisa, mas eu quero focar aqui na rotina, que é uma das ferramentas, né, que a gente utiliza aí para a gestão das pessoas também. Quando a gente contrata alguém, a pessoa sabe o que ela tem para fazer, né? A gente também, quando a gente é contratado, a gente sabe o que a gente tem que fazer. Só que será que a gente realmente sabe, entende, né, todos os itens que eu tenho que verificar no meu dia a dia? Será que eu consigo entender ali sozinho o tempo que eu tenho que despender em cima de cada problema? Então, às vezes a gente começa a dar mais atenção para algum problema ali e acaba deixando alguns detalhes que estão indo bem sem acompanhamento, aí depois de um tempo aquele detalhe que estava correndo tudo bem, ele vira um problema por falta de acompanhamento também. Então, é importante a gente ter todas essas atividades listadas, né? Importante o gestor fazer isso. E o que é listar essas atividades? É listar a entrega da equipe, listar os prazos que eles têm para fazer as coisas, né? E quando eu falo listar, não é só fazer uma relação ali com todos os pontos que a pessoa tem, né, que fazer. É eu colocar o dia, colocar a hora também. Isso não é para engessar a operação ali do seu colaborador. Aquilo é para você ajudar ele a dar um norte do que ele tem que atacar, né, no dia a dia dele, com mais
despendendo mais tempo, às vezes, para resolver um problema ali, mas também acompanhando os detalhes, né? E aí, quando você faz a gestão da rotina da sua equipe, né, você também faz a gestão do tempo. Aí eu coloquei essa figura aqui que eu peguei da internet, né, o que as pessoas acham que é ser produtivo, né? Aí tá lá, está ocupada a maior parte do tempo. E o que realmente é ser produtivo, e aí ele dá lá quatro respostas, né? O que eu quero dizer com essa imagem aqui? Todo mundo aqui conhece, né, alguém, já ouviu alguém falar, né, que trabalha do nascer do sol até a noite e fala que o dia, 24 horas no dia é pouco, que faltou um monte de coisa para fazer, que está, enfim, que está sobrecarregado. Aí, às vezes, eu penso, será que essa pessoa planejou muito bem o tempo dela, a operação dela? Ou será que ela está correndo de um lado para o outro, apaga o fogo aqui, apaga o fogo ali, agora eu vou resolver outro problema ali? E aí eu volto naquilo que eu falei no outro slide sobre planejamento. Hoje em dia, na colheita florestal, se a gente fala assim, algo inesperado aconteceu, é difícil que algo inesperado aconteça na colheita florestal hoje em dia mecanizada, né? Quando a gente vai analisar esse algo inesperado, a gente vê que às vezes não é algo inesperado, foi o quê? Uma falta de planejamento. Ah, ou eu planejei errado, ou meu planejamento não foi eficiente, ou eu não agi de acordo com o planejamento. Então, aqui, para fechar esse primeiro e segundo slide, esses que são os desafios, né? Eu falo que planejamento na operação de colheita, ela é a alma do negócio, ela é a chave para você ter o sucesso e derrubar aí a barreiras e vencer os desafios. Agora, eu vou começar aqui com o terceiro e último desafio. Desafio não, né? É desafio. Terceiro e último desafio. Só que eu até coloco aqui, né? Presença da mulher. Será que a presença da mulher é realmente um desafio? Às vezes, eu tenho a minha operação de colheita lá, não tenho mulher nenhuma, então não preciso nem pensar nisso, para mim não é desafio nenhum. Ou eu tenho ali as mulheres na administrativo, elas estão bem ali, eu não tenho que pensar nisso, não é desafio nenhum para mim, já está vencido, superado. Ou eu tenho uma mulher lá no campo, ela está de boa lá, eu também não tenho que pensar nisso, não é desafio para mim. Será que não? Aí eu trouxe essas duas fotos aqui, né? Essa primeira foto grande aqui, quando eu era supervisora de colheita lá em Minas Gerais, e essa foto de baixo aqui foi lá na Indonésia já, né? Então, todas as fotos dessa apresentação são minhas, tá, gente? Mas o que eu quis trazer aqui com essa foto, né? O que elas têm em comum? Elas têm em comum que eu era única. E não é que eu era única naquela unidade ou naquela cidade. Eu era única na empresa inteira, na operação ali, na gestão da empresa inteira, né? Então, aí, antes da gente começar a falar mesmo se isso é um desafio ou não, eu trouxe alguns dados aqui para vocês. Vai colocar meu óculos aqui. Peço desculpa porque esse slide é bem assim de leitura mesmo, né? Só para a gente dar uma introduzida no assunto. Então, vamos falar lá da presença da mulher no mercado de trabalho, né? Quando que começou? Foi lá na Revolução Industrial, né? Primeira vez que a mulher começou a ser contratada mesmo, né? Com uma maior absorção. Por quê? Porque as fábricas queriam reduzir o custo de mão de obra, né? Aí depois, lá na Primeira e na Segunda Guerra, a gente teve as mulheres passando a assumir funções que antes eram executadas pelos homens, porque os homens foram para a guerra, morreram, voltaram, enfim. Aí a gente esquece o passado e vai agora aqui para o presente, né? Aí eu tenho lá em 2017, né, eu peguei lá o relatório de situação da população mundial, feita pelo Fundo de População das Nações Unidas. E aí que diz o quê? Que os homens, isso é em termos globais, tá, gente? Que os homens são responsáveis por 76% da força de trabalho global e que o valor pago às mulheres representa 77% do que é pago aos homens. Aí eu peguei outro relatório aqui, o Global Gender Gap Report de 2020, que é um reporte aqui feito pelo Fórum Econômico Mundial, né, que ele traz esse dado aqui, ó. Levaria cerca de 257 anos para eliminar totalmente a desigualdade de gênero na economia mundial. E o Brasil ocupa 92º lugar,
ele fica atrás até de países que a gente acha que é menos desenvolvido que a gente, né? Que nem Cuba, Bolívia, Etiópia, e até dos nossos irmãos aí argentinos e chilenos, né? Aí eu trago mais uma informação do Global Instituto aqui, uma informação de 2015, eu achei informações mais atualizadas, mas eu quis pegar isso, porque lá 5 anos atrás eles já previam isso, né? Que a igualdade de gênero poderia adicionar 12 trilhões de dólares ao PIB global até 2025. Eu achei alguns relatórios da ONU, mais recentes, que falam já o dobro disso, né, até 2030. Aí, falando em ONU, né, a ONU também achou tudo visto aí, todas as coisas do passado, o que está acontecendo, ela colocou lá na Agenda 2030 de Desenvolvimento Sustentável, o objetivo de alcançar a igualdade de gênero e empoderar todas as mulheres e meninas, né, como um dos objetivos lá para ela. E aí, para finalizar esse slide, eu trouxe 3 informações do IBGE, uma informação de 2018, falando que o quê? Que as mulheres, elas estudam mais do que o homem, elas trabalham mais horas nos afazeres domésticos, mas elas ainda recebem salários menores e têm menos cargo de poder. Lá em 2019, o IBGE falou que a diferença salarial foi de 47%, né? E que o homem ganhando uma média aí de 3.900 e a mulher 2.600. E por último aqui, que a taxa de desemprego das mulheres no Brasil no primeiro trimestre desse ano de 2020 é 39% superior à dos homens. Então, eu encerro esse slide aqui falando que o quê? Né? Falando nem da área florestal ainda, falando do mercado de trabalho. Falando do mercado de trabalho, o homem está aqui, a mulher está bem abaixo ainda, né? Em termos de representatividade dentro do mercado, em termos do nível de cargos, em termos também salarial. Aí a gente sai daqui do panorama global aqui, e aí a gente vai aqui para o panorama aqui do setor nosso, né? O setor florestal. Então, aqui eu utilizei até uma pesquisa que saiu aqui, né, o panorama de gênero do setor florestal, né, realizado para a Rede Mulher Florestal. A Rede Mulher Florestal, ela vai fazer uma apresentação, uma live, se eu não me engano, é dia 27, aí quem se interessar, siga aí nas redes sociais, eu sou afiliada à rede também. Elas trazem muitas lives aí, discutem sobre o tema aí, né, no setor florestal. Enfim, elas fizeram esse panorama aí, elas fizeram um levantamento aí com 24 organizações do setor florestal, que representa aí 4 milhões de hectares de florestas plantadas no Brasil, então aí representa pouco mais de 50% do total de florestas plantadas que a gente tem. E tem aí, foi 34 mil funcionários que são englobados por essas 24 instituições. E aí ela traz o que de informação, né? De 100% das pessoas que trabalham na área florestal, somente 13% é do público feminino. E aonde que estão essas mulheres, né? Elas estão principalmente nos viveiros, nas áreas de pesquisa, administração, saúde e segurança do trabalho, meio ambiente e certificação florestal. São poucas as que atuam na área de silvicultura, proteção florestal, patrimonial e especial na colheita. Aí agora eu trago o dado da colheita para vocês. Há somente 2% de mulheres nas áreas de colheita e carregamento. Então, de 100% das pessoas que trabalham na área de colheita, só tem 2% de mulher. Então, eu volto lá no slide, 2 slides atrás, né, quando eu perguntei, né, quando eu coloquei lá, será que a presença da mulher na área florestal, no setor florestal, é um desafio? Baseado com tudo que a gente viu do slide anterior e com esse resultado aqui do panorama, eu afirmo, é sim. Eu posso querer, não é, para mim não é, eu não tenho mulher na minha área, ou as mulheres que eu tenho lá estão de boa, então isso não é desafio, é sim. E aí eu comprovo o quê? Com o próximo slide. Esse slide aqui, ele fala do quê, né? 79% das empresas que responderam a pesquisa lá da Rede Mulher Florestal, elas afirmam que elas não têm um plano de trabalho com foco em melhorar a promoção, a igualdade de gênero, a equidade de gênero. Então, quer dizer o quê? Que 79% das empresas não estão pensando nisso, não estão falando sobre isso, não estão fazendo nada sobre o tema.
Então, a gente não está falando sobre isso, a gente está ignorando. Passa, ninguém está... Não estamos sendo tão afetados por isso. Aí eu falo aqui das principais barreiras, né, à promoção da equidade de gênero, né? Tem a menor disponibilidade no mercado de trabalho, né, de mulheres aí preparadas para funções. Eu dou um exemplo, operador de máquina, né? Então, a gente tem lá, operadora de máquina, trainee, para começar. Para começar, a gente precisa ter uma CNHC. Não é comum para uma mulher tirar a CNHC, então começa por aí. Tem outras coisas também relacionadas à aptidão. Ah, não quero um trabalho de campo, trabalho de campo é mais pesado, né? A gente já começa com essa primeira barreira. As que aceitam, as que querem, as que têm a CNHC, eu não tenho CNHC, tá, gente? Só para exemplificar. Um dia, lá atrás, eu quis tirar até a D, mas não tem, não. Enfim, aí as que entram, né, que vão, que conseguem, vai quebrando barreira, ela vai lá e se depara com preconceito à presença feminina ali na... campo na indústria, né? Aí eu dou o exemplo de alguns relatos que eu já ouvi. Ah, no campo o pessoal me admira, mas no escritório os meus pares ou os gestores não ligam, debocham, fazem piadinha, né? Que aí já tá no próximo item ali, que é a tentativa de domínio de homens sobre as mulheres. A gente também pode ter aí questão de assédio sexual. E esse próximo item aqui é muito importante. Eu quero que vocês pensem aí. Quem que nunca falou... Nunca ouviu de alguém ou nunca pensou, ah, não vou contratar porque engravida, depois eu tenho que contratar outra pessoa, né, para substituir, ou depois quando for amamentar vai diminuir a produtividade, aí não vai estar igual aos outros pares dela, né. Aí a gente fala, né, mas e aí, né, a gente tem diferenças homens e mulheres, não tem como negar, né, a mulher vai ter o filho, né, ela vai ter que se afastar, a gente tem que o quê? Discutir o tema. E como que eu faço isso, então, né? Tô terminando aqui já, tá, gente, tô no último slide aqui. O que que a minha empresa pode fazer, então, para equidade aí, né, para promover a equidade de gênero, né? Primeira coisa aí, a gente tem uma política de recurso humano visando aí eliminar qualquer tipo de discriminação, né? A gente ter anúncio de vagas de empresa declarando a não discriminação de gênero. Aí eu vou dar um exemplo para vocês de uma coisa que eu estou fazendo no LinkedIn nos últimos dias aí, e decidi que eu vou fazer sempre. Eu vejo vagas, muito anúncio de vagas lá, então eu sempre vejo supervisor de colheita, coordenador de silvicultura, encarregado de transporte. Quando é a empresa, né, que compartilha, uma empresa que compartilha, eu entro, oi, essa vaga é só para homem, né? Aí 100% das empresas que me responderam falam, não, ambos o sexo. Aí eu falo, ah, é porque quando a gente não vê lá o supervisor, entre parênteses, a supervisora, né, o coordenador, o encarregado, né, aí a gente acaba entendendo que é uma vaga só para homem. Então, eu já recebi alguns feedbacks. Oh, obrigada pelo toque, da próxima vez a gente vai se atentar a isso. Pode ser que tem gente que pensa assim, ah, é bobagem isso, né, não até parece, mas não, eu já tive casos de pessoas me ligarem, falando, olha, eu vi uma vaga lá, será que eu posso concorrer? Pode, né, por que tá na dúvida? Ah, não, porque tá lá escrito supervisor, tá lá escrito operador, né, eu não sei se pode ou não. Eu falei, não, pode, né, então pode parecer bobagem, mas não é. Aí, voltando aí, falando, né, política da remuneração também, avaliação de desempenho, promoção da equidade, o próximo item, eu acho que é o mais importante, que é preparação da liderança e sensibilização para o tema. Aí eu dou um exemplo pessoal meu também, né, lá no meu início de carreira, muitos anos atrás, no campo tinha realmente a admiração ali do pessoal, que quando eu comecei eu fiquei muito preocupada como que eu ia ser recebida no campo. No campo eu fui muito bem recebida sempre, mas eu tinha às vezes problemas no escritório, né, com os pares, com alguns gestores, não um gestor direto a mim, mas alguns outros gestores, né, então a gente preparar a liderança para isso, né, porque a liderança dá exemplo, né, e aí eu vou com os três próximos itens, eu coloco tudo na mesma caixinha, né, que é o quê? A empresa, ela tem uma postura assertiva para isso, né, ela fazer ações internas para trabalhar as pessoas, para ter um ambiente aí mais diverso, com mais respeito,
ter tudo isso também no código de ética e conduta da empresa é muito importante. E aí eu vou para o meu último item. Todos esses itens aqui, gente, só lembrando que isso aqui também eu peguei do panorama de gênero lá que eu citei para vocês, né? O último item aqui é o mentoring para mulheres. É por que um mentoring para mulheres, né? Para a mulher saber também que ela tem a capacidade, né? Que ela é capaz, que ela pode fazer aquilo, que ela pode enfrentar barreiras. E aí eu vou terminar minha apresentação com um exemplo aqui, né? Quando eu comecei a carreira lá 12 anos atrás, que eu me candidatei para trainee numa empresa, uma grande empresa florestal, passei, né, nesse processo, mas quando eu me candidatei, eu botei lá, tinha 4 áreas lá para escolher, eu escolhi a área de colheita. Quando eu cheguei lá no dia da seleção, na agência lá de recrutamento, só tinha mais 3 mulheres, elas tinham escolhido entre viveiro e pesquisa, e aí meu mundo abriu ali, né, que eu falei, pô, eu devia ter escolhido outra coisa, não vai dar para mim. Mas aí depois eu pensei, primeiro, escolher o quê? Eu não quero as outras coisas, né? Eu nunca tinha feito um estágio com colheita, todos os meus estágios de faculdade eram com pesquisa também, mas não era uma coisa que eu queria seguir, né? Eu queria máquina, eu gostava de máquina. Mas aí eu já, porque naquela época a gente, não, se hoje a gente já não fala muito disso, imagina 12 anos atrás, né? Não falava menos ainda. Então, aí eu pensei comigo, falei, não, para mim acabou, né, não vou conseguir, e aí eu fui passando pelos processos seletivos da empresa, e fui passando, mas ainda com a minha autoestima lá embaixo, né, e aí quando chegou lá na última etapa, que era a entrevista com o diretor da empresa, né, hoje ele até é diretor do grupo dessa empresa, né, presidente dessa empresa, ele perguntou para mim qual era a minha preocupação, eu falei, porque os outros candidatos, eu sei, eles têm experiência, né, eles são homens, eu não tenho experiência em colheita nenhuma, sou mulher, não sei, né, por que eu estou passando ainda nos processos. Ele virou para mim e falou assim, Jocelaine, eu não estou vendo se é homem, se é mulher, e eu não estou vendo se estou atrás de experiência, estou atrás de capacidade, e isso eu acredito que você tenha. Então, o recado que eu quero dar aqui para as pessoas, principalmente para as meninas, as estudantes aí, o pessoal que está iniciando a carreira, é bem esse. Acreditem em vocês, sabe? Acreditem em vocês. Não deixe as barreiras, as dificuldades, deixar com que vocês desistam do que vocês querem, desistam dos sonhos ou dos objetivos de vocês. Né? Vocês podem estar lá, apesar de não ter situação favorável para vocês estarem em algum meio, vocês podem estar lá. Eu dou exemplo meu, que eu fui para a Indonésia trabalhar com homens, um país de maioria islâmica, muçulmana, e eu estava lá com eles, né? E aí eu dou um recado para os homens aí também, para as empresas. Assumam que isso é um desafio para vocês, né? Que é um problema, sim, que vocês têm que falar sobre isso e tratar sobre isso, sim. Bom, Paulo, passei, devo ter passado um pouquinho do meu tempo, mas é isso. Muito obrigada. Agradeço aí a oportunidade mais uma vez, né? E parabenizo aí o evento. E se tiver alguma pergunta, eu estou à disposição. Vamos lá, ficar com essa tela um pouquinho no ar, para colocar os contatos da Celane. Está aí o jfrancelino@bracel.com, se quiser mais informações sobre você falar com a Jocelaine, tá? O WhatsApp dela é o 75, que ainda está lá da Bahia, né? 999-006870. Jocelaine Araújo, muito obrigada pela sua palestra, foi ótima. E aqui só está chegando no nosso chat aqui, pode voltar com a gente. Guilherme, tá chegando aqui a... Só tem elogios, hein, Jocelaine? Estou gostando. Até o nosso diretor Guilherme já vai colocar aqui. Quais são os comentários aí, Guilherme? A Tati Matos, bom dia, Jocelaine, tudo bem? Tá vendo? Tá ajudando as mulheres. Tá aqui o exemplo, aqui, ó. Vi no site da empresa que tem um programa de estágio para quem se forma em ensino superior. Gostaria de saber se tem programa de estágio para curso técnico, celulose e papel. Você pode ajudar, Tati? Os programas de estágio hoje, Tati, eles estão um pouquinho parados em função do coronavírus, né? A gente vai voltar aí, acredito que dentro de alguns próximos meses, né?
Sinceramente, eu não consigo te responder agora se curso técnico também tem, né? Eu acredito que tenha, mas eu não vou dar uma resposta assertiva. Você anota meu contato aí, o meu jfrancelino@bracel.com, e manda um e-mail lá para mim que eu vou te responder, tá? Vamos lá, Guilherme, nosso diretor, tem mais um aí, Guilherme? Aliana, na minha opinião, a questão de gênero no mercado não pode ser discutida como se as mulheres não estivessem se preparadas aos setores, e sim acerca das oportunidades que se abrem a nós. Concordo com a Liana, concordo completamente, né? A gente tem uma das barreiras, são que tem, não tem tantas mulheres preparadas ao mesmo nível que o homem. Quando eu digo preparada, gente, não é intelectual, não. Eu dei um exemplo lá da CNHC, né? CNHC, fala que a gente participou de um processo agora, né? A gente teve mais de 480 inscrições no processo aqui de training na Sóis Paulista, e a gente só teve 17 mulheres inscritas. E 15 não tinha CNH, então a gente tinha duas ali com a CNHC só. Então, nesse sentido que eu dei o exemplo. Só que eu concordo quando ela fala que na questão da oportunidade. Às vezes eu estou super preparada ali, mas não abre uma oportunidade para mim. E aí, por isso que eu quis frisar muito bem ali naquele último slide, quando as empresas vão divulgar as vagas, colocar lá supervisor, colocar entre parênteses o A, né, ou ambos os sexos, né, fazer uma divulgação para que a mulher ela se sinta incluída também. E o RH, ele ter uma preparação também para receber os questionamentos. Porque eu já trabalhei em empresas que o RH me perguntava, Jô, se essa vaga aqui eu posso ser para homem, para mulher? Pode, gente. Então, aí falta o quê? Falta a política também das empresas para quebrar essas barreiras e para estarem mais preparadas para debater, para falar aí sobre esse tema. Parou o áudio aqui, falou, ué, o que aconteceu? Sabe o que acontece? Eu estou olhando aqui, é um elogio atrás do outro. Todo mundo elogiando essa palestra aqui, as mulheres, os homens, a Verônica, o Zé Mauro, a Dirce, a Kali, a Aline, o Ney Costa, lá da... O Ney Costa no Uruguai, a Mari, a Luzia, depois você vai entrar no nosso... Vai entrar aqui no nosso chat aqui, você vê os comentários. Tem mais uma pergunta, Guilherme? A Marcela Guedes pergunta, qual foi o seu maior desafio em alcançar posições hierárquicas superiores de tomadores de decisão dentro das empresas e, por outro lado, conviver num ambiente muito masculino? Não é nada fácil. Paulo, não é não. Eu estou já nessa área florestal aí desde 2004, né, quando eu passei na faculdade, né? Então, porque desde lá da minha turma, a turma já da faculdade já tinha mais homem do que mulher, né? Mas respondendo aí, né, qual que é o maior desafio? Eu acho que sempre foi ter que provar mais que você é capaz. Eu sempre senti isso, né, e quando eu converso com outras mulheres do setor, elas me entendem. Quando eu conto isso para os homens, eles acham que não. Mas a mulher, quando ela está num ambiente extremamente masculino, que ela não tem outros pares ali, ela não tem com quem trocar figurinha, ou às vezes alguém para se espelhar, ela tem que provar mais o conhecimento, né? Ela tem que provar mais que ela consegue, que ela pode. Então, quando eu comecei lá atrás, eu tive um coordenador muito bom, muito bom. E ele sempre fez eu fazer treinamentos, né, ele me incentivava e motivava muito. Então, assim, eu sentia que eu tinha que me esforçar mais, né, eu tinha que aprender mais, saber mais de máquina, saber operar máquina, saber de manutenção de máquina, para estar preparada ali no mesmo nível. E aí, com isso, e com uma postura também firme, porque a gente tem que ter uma postura firme, né, que aí fala, mulher é sexo frágil, mulher não é sexo frágil, a gente tem que ser nível de igualdade ou equidade para com todos, né, então a gente tem que saber se posicionar de uma forma firme também. Então, isso aí que me ajudou a alcançando aí, subindo aí no nível hierárquico também, né. Eu tenho mais uma pergunta. Vamos lá, Guilherme, vamos lá, tem mais uma pergunta. Aliana, pergunta, você já se deparou com as empresas e instituições que fomentam
um marketing forte em relação à equidade do gênero, mas, de perto, a representação feminina da mesma era irrisória? Olha, já, sim. Eu acho que qualquer empresa hoje, principalmente Florestal, que faça um marketing muito grande ali, que eu tenho mulheres, que eu tenho isso, que eu vejo aquilo, elas estão fazendo marketing ali, né, falando que elas estão olhando para isso, mas quando a gente vê lá pelo panorama de gênero que eu falei, que só 13% das mulheres, né, 13% da força de trabalho é feminino dentro da área florestal, a gente vê que ainda é pouco, né? Mas aí eu acho isso por um lado bom, sabe? Por quê? Porque aquela empresa, ela está se preocupando em tocar nesse assunto, né? Lembra que lá na pesquisa, lá no Panorama, estava que 79% das empresas não tinha uma política para isso, né? Para tratar sobre isso. Então, quando eu vejo que uma empresa está se posicionando sobre a presença da mulher lá, mesmo que tenham poucas mulheres ainda, eu já vejo como algo positivo. Eu vejo como um agente de mudança, né? Que pode trazer muitos benefícios aí, contagiar, de repente, uma onda aí de contágio para outras empresas, para a gente começar a normalizar a situação, né? E aí, cada dia mais, a gente ter mais mulheres aí no setor, né? Atuando nas mais diferentes funções. E vamos lá, Guilherme, eu tenho mais uma aqui. Vamos lá, quem que é que vai? Ah, esse é muito legal, a Catize Brandeleiro. Parabéns, a abordagem foi maravilhosa. Espero que inspire muitas mulheres para assumirem vagas na colheita florestal. Felicito o Paulo pela coragem em agregar o tema nesta manhã. Coragem não, né? Abriu espaço para que as pessoas possam aparecer mais. O pessoal da rede Mulher Florestal, a presidente já conversamos para a gente fazer o ano que vem mais participação das mulheres no Florestas Online 2020. Elas são, como você disse, são muito atuantes, bastante lives. Vocês têm que entrar em contato, depois eu vou passar o contato, Rede Mulher Florestal. Entre, acesse e procure, que você vai ter muita informação importante. Elas são muito atuantes. Então, eu queria aproveitar e agradecer você, Joselane, pela sua brilhante palestra. Entra no chat, que está tendo elogio, não para aqui de ter elogio para você, pela sua garra, pela sua palestra, porque o nosso próximo palestrante já está na linha. Muito obrigado, Joselane. Obrigada, Paulo. Obrigada pela oportunidade aí de a gente falar de um assunto tão importante aí, né? Motivar exatamente outras meninas e que outras mulheres também que estejam na área florestal aí também sejam portas aí para a motivação de outras, né? Para a gente ter cada dia mais mulheres aí no setor. Obrigada, pessoal. Obrigado, e agora o nosso diretor Guilherme, por favor, roda a vinheta, porque o nosso próximo palestrante, Vinícius, já está na linha. Voltamos então com a nossa última palestra de hoje do Congresso Florestas Online 2020. Um congresso hoje que, nessa sexta-feira, bombando, muita gente participando, muitos elogios, muita gente alinhada com o nosso tema de hoje, que é colheita florestal e movimentação de madeira. Colheita florestal, falamos já a manhã inteira sobre colheita florestal, agora vamos falar sobre movimentação de madeira. Depois de colher essa madeira, como é que movimenta essa madeira? O que acontece? Quais são os equipamentos que chegaram? O que tem de novo no mercado? Tem tanta informação agora que eu queria aproveitar, em primeiro lugar, agradecer os nossos patrocinadores, porque todas as informações estão chegando até você. Estou chegando gratuitamente aí para você que está assistindo em casa, no trabalho, no celular, onde você está assistindo, graças ao apoio
e a garra e essas empresas acreditarem no Congresso Florestas Online. Nossos agradecimentos à Armogen, à Bayer, à Mirex, à Storyboyen, à Ponce, à Dinagro, à Komatsu Forest, à Atamex S, à Guarani, à Ecoproducts, Computec e Equilíbrio Equipamentos. Muito obrigado a todos por vocês estarem conosco. E também está conosco agora Vinícius Castelli, meu amigo de longa data. Seja bem-vindo, Vinícius. Bom dia. Bom dia, Paulo. Tudo bem contigo? Tudo ótimo, tudo ótimo, tudo ótimo. Estava esperando você aqui desde ontem para te conversar. E eu estava falando ontem, eu falei assim, amanhã nós vamos sortear seis. Seis, Paulo? Seis sorteios. Falei, mas como seis sorteios? Porque são três cursos gratuitos da Forest Class e três brindes, que essa é a grande surpresa de hoje, que o Vinícius vai trazer para a gente. Está vendo atrás dele essas miniaturas aí atrás dele? Está vendo? Depois, no final, a gente vai mostrar qual dessas miniaturas que estão atrás dele aí que nós vamos sortear hoje. Então, serão três cursos da Forest Class, mais três miniaturas. Miniatura de quê? Qual que é a miniatura? A gente vai sortear, Paulo. Primeiramente, obrigado pela oportunidade. A gente vai sortear aos ouvintes e às pessoas que estão participando três miniaturas do modelo Sennebogen 735 Pick and Carry. Que é um você mandou a foto para a gente. O Guilherme tem a foto. Essa daí? A máquina é um manipulador hidráulico que ele carrega madeira e se locomove com a garra cheia, permitindo também o arraste de um trailer com mais tora, mais madeira. Então, uma máquina extremamente versátil, muito ágil em um pátio de madeira, seja aí atividade de serraria, de chapas, celulose. É uma máquina, um conceito bem interessante de equipamento, trabalha em espaços reduzidos e consegue fazer pilhas mais altas. Muito bom, é bom saber disso, portanto, fica ligado você até o final da apresentação, que nós vamos sortear e você pode ser um desses ganhadores. Eu quero apresentar, antes da sua palestra, apresentar o Vinícius Castelli, que é mestre em engenharia florestal pela USP, conclusão em 2012, especialização em processamento de biomassa, pós-graduação em Project Management na Universidade da Califórnia, pós-graduação em Marketing na Universidade da Califórnia, graduação em engenharia agronômica pela USP e tem 20 anos de experiência em equipamentos para colheita florestal, processamento de biomassa e resíduos industriais e urbanos. Mas quando eu conheci o Vinícius, na verdade, trabalhava com equipamentos para a produção de cana-de-açúcar, né, Vinícius? Na verdade, naquela época, Paulo, eu estava recém-chegado da Motocana, que trabalhava, tinha uma linha florestal, forte, o próprio nome dizia, né? Mas a Motocana tinha uma linha florestal e estava interessada em desenvolver mais essa linha dentro da empresa. Então, tinha aí carregadores florestais, autocarregáveis, estava buscando aí participar mais desse mercado. Foi a minha passagem junto à Motocana no período. Eu fui lá conhecer a Motocana, fui lá conhecer você em Piracicaba, nem lembro que ano que foi. Né? Assim, como eu sempre brinco, nós éramos moços ainda, né? Ainda não somos moços, Paulo. Então, vamos lá, Vinícius. Com a sua apresentação, nosso bom dia, eu queria deixar agora o espaço. Você está com a mão bem na frente da câmera, que é melhor você baixar a mão, que está tapando a sua boca. Isso, obrigado. Vamos lá, Vinícius, agora o tempo é seu, a palestra é sua, seja bem-vindo. Muito obrigado, Paulo. Antes de mais nada, obrigado novamente aí a todos os organizadores, parabéns pelo evento e muito obrigado aí a presença de vários ouvintes e pessoas aí que estão participando. Paulo, eu vou falar assim genericamente de temas como equipamentos voltados à logística florestal, processamento de resíduos. Vou trazer um pouco para a empresa que eu trabalho hoje, que é a Envimate, que representa duas marcas muito conhecidas no segmento de manipulação de materiais e processamento de resíduos, que é a Sennebogen e a Computec. Então, hoje, a Envimate é o dealer da Sennebogen para o Brasil e o dealer da Computec para o Brasil. Vou falar um pouco de cada uma dessas empresas e, juntamente, vou tocar nos pontos aí voltados à logística florestal e processamento de resíduo. Vamos lá. O conceito da Sennebogen. A Sennebogen é uma empresa alemã, Paulo, fundada em 1952. É uma empresa familiar, assim como grande parte das empresas médias alemãs. Até empresas grandes hoje são empresas familiares. E ela
trabalhava sempre com manipulação de materiais. Primeiro, matéria e equipamentos a cabo, depois, posteriormente, hidráulico, que são muito mais versáteis. E a Cineboeing ficou fiel a uma linha de produto. Ela é especializada em manipuladores, seja cabo, seja hidráulico. É o que a empresa faz. Tá? Hoje, a empresa tem uma produção em torno de 1.800 manipuladores por ano. É uma empresa muito... São 4 unidades na Alemanha, Estados Unidos e uma na Hungria. E a especialidade dela é manipulação de material. E onde a gente usa o manipulador no material, Paulo? Qualquer atividade que tem que fazer uma elevação, uma movimentação de carga, seja linha portuária, seja uma linha siderúrgica, e principalmente, que é o nosso foco aqui hoje, na linha florestal, dentro da empresa e no campo. Tá? Manipulador hidráulico não é muito utilizado no campo, mas a gente vai discutir um pouquinho aqui as possibilidades que essa máquina apresenta e pode ajudar muito no grande desenvolvimento que está tendo a logística florestal aqui no Brasil. Então, falando um pouquinho da marca agora, Paulo, o conceito Cineboeing é um manipulador específico, foi construído para ser um manipulador. Tá? O que a gente tem no mercado, e a gente não pode confundir, muito menos menosprezar, é pegar uma máquina que foi desenvolvida por um conceito e imaginar que ela vai ter uma operação 100%, um desempenho 100% em outra aplicação. No caso, escavadoras hidráulicas. O nome diz escavação. Escavação se faz da linha do solo para baixo. O que é da linha do solo para cima é uma elevação de carga, uma manipulação. A escavadora atende essa função de elevar uma pilha de madeira para uma pilha, para um caminhão? Atende muito bem. O Brasil tem várias, os principais fabricantes mundiais de escavadoras estão no Brasil. Adaptando o braço, tirando o braço de escavação, que a gente chama banana, colocando um braço reto, que é o braço de elevação, ela atende bem a função, porém ela tem uma limitação. A escavadora é um equipamento concebido para exercer o trabalho de escavação, ela tem um contrapeso, toda uma estrutura para isso. O manipulador já não tem essas estruturas. O manipulador, Paulo, ele pode ser sobre rodas, sobre esteira, elétrico, fixo, tem várias configurações. E ele consegue exercer a mesma capacidade de carga nos 360 graus de giro, pelo menos a marca Cineboeing. Tá? Não posso falar pelos concorrentes, mas a marca Cineboeing consegue sim. 360 graus de giro, ela tem a mesma capacidade de carga. Então, é uma máquina específica para isso. E quando eu tenho uma máquina específica para isso, todo o meu desenvolvimento, Paulo, é reduzido para onde eu não preciso. Então, ela tem o peso dela específico para isso, o contrapeso, a potência de motor, a demanda hidráulica, exatamente para essa função. Ao passo que muitas vezes, vou citar o exemplo da escavadora, eu compro uma escavadora, eu tenho que mexer em bomba, tenho que adicionar bomba, tenho que mexer em pressão, tenho que mexer em braço, ou seja, ela não vem pronta, eu tenho que modificar. E muitas vezes não atende 100% a essa função. Então, baixo custo operacional em função disso, a máquina específica para essa função. As marcas, as máquinas Cineboeing, principalmente, Paulo, ela tem um conceito muito, muito forte onde ela trabalha. América do Norte, ela tem quase 70% do mercado de manipuladores, tá? Tem uma presença muito forte. A Cineboeing trabalha com componentes padrões, componentes comerciais, trabalha com motor Cummins, hidráulica Bosch Rexford. E são componentes de prateleira, ou seja, o part number é o mesmo que um dealer Cummins ou um dealer Rexford tem. Então, o conceito do Cineboeing é não amarrar o cliente no pós-venda, deixar o cliente livre para que tenha opção de escolha, buscando o equipamento ou a peça idêntica, através do dealer ou através de outro fornecedor. Simplicidade e robustez. Linha completa de equipamento. A Cineboeing hoje, Paulo, no mercado, é o fabricante que possui desde o menor manipulador até o maior. Então, hoje a Cineboeing trabalha com manipulador em torno de 17 toneladas de peso operacional até 420 toneladas de peso operacional. Já é uma máquina portuária, já faz um trabalho específico, movimentação de contêiner, movimentação granel. Segurança. Você olhando a foto, isso já vem de fábrica. Toda a proteção sobre o carro superior, escadas, piso antiderrapante, cabine com acesso com parapeito, com plataforma, porta deslizante para o operador não ter que abrir a porta e se movimentar para trás, grade frontal, vidro dianteiro à prova de balas. Então, é um equipamento que já vem pronto com todos os itens de segurança.
Não dá para vender um equipamento hoje em dia, Paulo, e colocar segurança como opcional. Então, a gente entende que segurança não se discute. Obrigatoriamente, tem que vir junto com a máquina. E fácil de operar. Então, Paulo, só para ter uma ideia, essa aqui é uma linha de equipamentos. A linha de cima, do menorzinho da esquerda, não está aqui embaixo a nossa 895, que é o nosso maior manipulador, porém tem a linha Equilibrium, que se aplica tanto na linha de siderurgia, florestal ou portuária. É uma família bem completa. Para que ter tanta máquina? Para apresentar ao cliente exatamente aquilo que ele precisa. Muitas vezes, quando você não tem equipamento para aquela necessidade, para aquela produção, você acaba comprando um pouco menor em função do CAPEX, que judia muito do equipamento, ou compra um equipamento maior que você está gastando um dinheiro sem estar utilizando aquele investimento, né? Paulo, falar um pouquinho dessa situação aqui da 735, que vai ser nossa máquina a ser sorteada, tá? Aqui, desculpa, aqui tá a nomenclatura, tá em alemão e inglês, mas fica mais fácil em vez de mexer em todo o desenho. Na parte da esquerda aqui eu tenho na parte amarela, simulando uma pá carregadeira com braço, ou um high lift, uma máquina, ou mesmo um log stack, né? Que é uma casa empilhadeira gigantesca, com garra para fazer o descarregamento. Então, ela precisa de área de manobra, ela tem uma limitação em altura, tem uma limitação em movimentos. Atende? Sim, atende. É o equipamento ideal? Agora que a gente discute. Não. Tem equipamento fabricado especificamente para isso. Essa máquina aqui, Paulo, ela consegue carregar e movimentar com feixe de madeira, fazer um giro 360 graus com a mesma capacidade de carga, sem a necessidade de utilizar a patola. Não tem patola. Todo o centro, toda a máquina, o centro de gravidade, distribuição de carga centralizado para que você consiga ter exercer essas cargas, movimentar essa madeira ao longo dos 360 graus de giro dela. Tá? Então, olhando esse quadro aqui, eu consigo ver que ela tem uma capacidade de montagem de pilha 50% a mais. Com isso, eu reduzo o meu deslocamento da pilha até a unidade de processamento, seja uma serraria, seja um picador. Eu consigo trazer o estoque mais próximo, consigo gerenciar esse estoque de uma forma melhor. Tá? Poxa, Vinícius, mas é bem mais caro. Uma pá carregadeira com uma pinha giratória atende. Contas e contas. Tá? Questão do CAPEX, que muita gente fala, questão do seu custo operacional, vida do equipamento, e o que esse equipamento vai proporcionar para a sua atividade, que economia você vai ter durante a sua operação. Tá? Então, podemos dizer que é um equipamento compacto, tem uma visibilidade muito boa, uma segurança muito boa, bem protegido, é um equipamento muito estável. Tá? Paulo, então, dá para imaginar uma carregadora com uma pinha trabalhando nesse espaço? Impossível. Um manipulador, um pick and carry, consegue. Consigo fazer pilha da esquerda, da direita, tirar madeira e movimentar com essa madeira. Se eu tivesse aqui, em vez de uma pick and carry, uma pá carregadeira, precisava, no mínimo, três vezes esse espaço para poder fazer manobra. Paulo, na mesma linha de manipuladores, a gente trabalha aqui com os manipuladores que você precisa acionar o estabilizador ou patola para fazer movimentação. Já não é mais a linha pick and carry, tá? Ela não se movimenta com o material, porém, ela pode arrastar uma caixa de carga, arrastar um trailer, arrastar um vagão. Então, de novo, vamos comparar aqui com um equipamento, uma pá carregadeira, ou aqui está uma foto de um log stacker. Tá? Eu consigo, nesse modelo aqui, Paulo, eu consigo arrastar um trailer com 80 toneladas de carga. Então, eu não tenho aquela necessidade de ter um caminhão de baldeio, de ter uma segunda máquina, um segundo operador alimentando um caminhão, esse caminhão vem até a mesa. Eu posso simplesmente transportar uma carreta, deixar do lado da mesa com estoque estratégico, pegar uma carreta vazia, voltar para o pátio, descarregar um caminhão. Então, é uma máquina cara, porém eu consigo dar muito mais atividade para ela, para que ela se justifique. E em pouco tempo, esse retorno é garantido, comparando com sistemas convencionais. Tá? Então, isso aqui é uma outra aplicação que a gente daria para o manipulador hidráulico dentro de um pátio. Ele trabalhando sozinho, descarregando, carregando mesa, ou acoplado a uma carreta, fazendo esse transporte, esse baldeio. Aqui, novamente, a foto. É claro, está uma foto... Bom, salientando que esse equipamento consegue arrastar 80 toneladas, tá? Então, aí a configuração é uma... Claro, com uma madeira mais curta, permite fazer uma pilha bem mais alta, tá?
Hoje, nós conseguimos, com os manipuladores hidráulicos, ter uma altura de visão do operador de 8 metros de altura. O que as empresas estão buscando hoje? É otimizar o pátio, reduzir a movimentação de máquina de forma desnecessária. Quanto mais madeira eu tiver perto da minha linha de processamento, seja um picador com um pano de celulose, seja uma serraria, é muito mais rápido e muito menos necessidade de uma área gigantesca para fazer a manutenção, para fazer a conservação e para estocar essa madeira. Tá? Então, conceito hoje, o mercado está buscando equipamento de alta produção, segurança, que permita o operador fazer uma pilha mais alta, com segurança, evitando o risco de tombamento, onde a visão do operador seja favorável para ele, que ele possa fazer essa pilha com segurança. E aliado a isso, quando a gente trabalha com manipulador específico, o motor está ajustado para aquele trabalho, a demanda hidráulica está ajustada para aquilo. Consequentemente, o consumo de combustível para aquele esforço é menor. A máquina é própria para essa atividade. Fala um pouco de eficiência energética, que hoje a gente está vendo muito a linha de carros, a bateria, carros elétricos, caminhões. Nos grandes centros, em pouco tempo, vai ter caminhões de lixo elétrico. Então, acho que isso é irreversível. As empresas que começarem a buscar mais esse conceito vão ganhar muito com isso. Esse é um equipamento que nós chamamos de grua equilíbrio, sistema pendular. Eu tenho um contrapeso mecânico. A partir do momento que o braço vai para frente, o contrapeso vai para trás, mantendo a máquina em equilíbrio. Então, eu consigo trabalhar com um motor muito menor porque eu preciso do motor e demanda hidráulica simplesmente para levar a carga que está na ponta do stick aqui, do braço. Porque, uma vez que eu movimento, automaticamente eu faço o balanço para trás. Então, ela fica sempre em equilíbrio. Eu só preciso de força para levantar esse peso extra. Tá? Então, eu consigo trabalhar com esse conceito de máquina com a potência de motor 50% a menos do que um equipamento sem esse sistema de compensação de contrapeso, tá? Todas as máquinas, elas podem ser fixas, montadas sobre uma estrutura, um pedestal, sobre esteira ou sobre rodas. Então, esse é um conceito bem interessante, muito utilizado em operações portuárias. Felizmente, conseguimos um projeto aqui no Brasil com esse tipo de máquina também, em empresa florestal, trabalhando com madeira. Vai ser um case bem interessante aqui para o Brasil. Já é muito comum na América do Norte, Austrália e outros países. Junto a isso, os fabricantes de manipuladores do mercado estão desenvolvendo sistemas híbridos, sistemas de recuperação de energia, que muitas vezes é você fazer a compressão de um ar, que esse ar aí, no caso, é o nitrogênio, através de acumuladores, que ele ajuda a fazer a elevação do braço, quando for o caso. Então, muitos fabricantes fazem sistema dentro do cilindro, isso acaba complicando um pouco a questão de manutenção, reposição e segurança. O que a Sennebogen fez? A Sennebogen busca sempre facilitar. Quanto mais fácil for a manutenção, o entendimento, é o que a Sennebogen está buscando. Tá? Então, ela desenvolveu acumuladores de pressão separados do cilindro, porém, os cilindros é um cilindro hidráulico convencional. Ela não fez um cilindro específico, ela pegou um cilindro de prateleira hidráulico, colocou, e ele faz simplesmente a função de enviar o óleo aqui no caso, pressionar contra os acumuladores, e quando essa máquina tem que fazer um movimento de elevação, esse gás contido aqui com pressão, ele auxilia. Então, você tem aqui uma redução de, ou um ganho, vou falar, um ganho de energia de 30% a 35%, trabalhando com sistemas de acumulador de pressão. Essa aqui é uma máquina elétrica. Tá? Mas, poxa vida, eu tenho um pátio de madeira. Pátio de madeira, máquina elétrica, não combina. Tem que ser fixa numa estrutura de concreto. Isso a gente pode dizer que era conceitos antigos. Hoje tem outras opções que dá para trabalhar. Hoje dá para colocar uma máquina sobre rodas elétrica. Está vendo aqui um cabo na parte traseira? Então, eu estou fornecendo energia e ela está executando a função. Porém, aqui na parte de trás, onde é normalmente o contrapeso, nós colocamos como opção um gerador auxiliar. Esse gerador auxiliar permite que eu desacople a fonte de energia e locomova a máquina para um outro ponto onde eu vou novamente acoplar na linha de energia. Então, eu consigo ter essa mobilidade, que
que uma máquina amarrada com cabo não consegue. Eu consigo levar para uma oficina, levar para um outro pátio, levar para uma outra mesa e lá fazer a ligação na rede de novo. Aí o que a Sennebogen faz? Ela pega uma máquina elétrica e uma máquina diesel. Ela troca somente o motor elétrico e a redução da bomba hidráulica. Da bomba hidráulica para frente, eu tenho a mesma máquina, seja diesel, seja elétrica. Tá? Então, ela sempre busca padronizar componentes, facilitar a manutenção e por aí. Felizmente, no Brasil, novamente, nós tivemos êxito no projeto. A gente apresentou uma solução de máquina sobre roda elétrica para alimentação de mesa. E a função dessa máquina é justamente não ficar fixa num ponto sobre um pedestal. Ela consegue fazer um giro de 180 graus ali ao redor da mesa. Isso permite fazer estocagem, distribuir melhor esse estoque ao redor da mesa. Tá? Agora, o ponto que eu queria discutir um pouquinho, Paulo, eu teve algumas palestras sobre logística florestal. Tá? Nós estamos vendo aí uma tendência, otimizar a carga, o frete, consumo, reduzir estruturas para deixar o compartimento mais leve, caber mais madeira, tritrem, pentatrem, hexatrem, ou seja, o mercado, onde você tem a possibilidade de trabalhar com essa composição, o mercado vai trabalhar, porque realmente já se mostrou que é mais eficiente. Porém, uma coisa, vai, Paulo, 20 anos de experiência florestal, imagino que dentre os ouvintes aqui é pouca coisa, tem ouvintes com muito mais experiência nessa área. Mas eu arrisco dizer, Paulo, que de todas as áreas da desde a silvicultura, corte, transporte, processamento, a área que menos envolveu foi justamente esse gargalo, que é o carregamento a campo. Você muda o ano da escavadora, o modelo, mas basicamente escavadora com garra de 1 metro, 1,20m, 1,35m carregando caminhão sobre esteira. Então, esse ponto precisa ter um ganho para que toda a cadeia de logística também ganhe. Hoje você entra num pátio de celulose, e o caminhão parece uma estrutura de Fórmula 1. Ele tem tempo assim que ele passa para a balança, para descarregar, para sair, para voltar para a estrada. Então, tudo isso faz parte da necessidade da empresa ter uma máquina grande para descarregar rápido esse caminhão, para alimentar a mesa, para que ele saia e volte ao campo. Porém, chegando ao campo, cria novamente esse gargalo. Ele não tem a mesma sequência, a mesma linha de carregamento do que ele tem de descarregamento na fábrica. Nós, da Envimate, estamos trazendo um equipamento configurado para fazer carregamento a campo. Vocês podem ver que não é um manipulador convencional, tem uma estrutura aqui que a gente chama de carro inferior, com um sistema estabilizador mais extenso, que permite dar uma estabilidade melhor para o equipamento, pneus individuais de alta flutuação. A gente está falando de uma máquina, Paulo, com alcance de braço de 13 metros contra 9 de uma escavadora. A gente está falando de uma cabine que o operador vai ter um ponto de visão a 5,8 metros de altura contra a visão convencional de uma escavadora. Quanto mais organizado for a pilha dentro desse caminhão, mais madeira eu consigo colocar. Eu consigo alimentar de uma forma mais rápida. Esse caminhão chegando no pátio, a pilha vai ser mais organizada, porque a madeira já está pronta do caminhão. Então, essa é uma linha que a Envimate, a Sennebogen, está desenvolvendo muito. A gente vai trazer esse equipamento para fazer teste em algumas empresas, porque a gente vislumbra que o gargalo da logística hoje está nessa parte. Tirar a madeira do talhão e colocar no caminhão. Porque dentro das fábricas, como eu disse, é padrão Fórmula 1. O caminhão entra, descarrega, volta a operação, é uma coisa assim fantástica. Porém, dentro do campo, a gente vê essas dificuldades. Uma máquina sobre roda, você consegue deslocar muito mais rápido, consegue perder muito menos tempo. A máquina sobre esteira não foi feita para deslocar 10 km por dia, ela foi feita para ter estabilidade dela e manobras, deslocamento curto. Já uma máquina sobre rodas que pode ir a 20 km por hora, olha o ganho que você tem com uma máquina dessa. Tá? Então, é esse o conceito que eu queria trazer para vocês. Na minha opinião, como eu disse, não tenho tanta experiência para conversar como grande parte dos ouvintes, o carregamento a campo ainda é o grande gargalo na atividade florestal. Tá? O quanto tempo deixa esse caminhão parado esperando ele ser carregado para que ele volte até a fábrica. Paulo, voltando ao tema Sennebogen, a gente acabou de falar rapidamente aqui de um conceito de equipamentos. Hoje já tem várias fabricantes nacionais de alta qualidade, muitas marcas estrangeiras chegando no Brasil.
E a Computec é uma delas, é um fabricante austríaco de equipamentos que faz toda a parte de preparação de biomassa, campo e resíduos dentro do pátio das empresas. Falar breve aqui de conceitos de máquina. Pré-triturador é uma máquina, hoje a gente vê algumas empresas aproveitando cada vez mais os resíduos florestais, seja aí utilizando raízes, tocos ou a própria galhada e ponteira. Então essa é uma máquina que vai fazer o processamento primário, raízes, toco contaminado com terra, com pedra, ou material que tem muito inerte, que não é interessante dentro de uma unidade de queima, de uma caldeira. Então ele vai fazer aí quebrar esses materiais em pedaços grosseiros para que ele possa passar num processamento seguinte. Então utiliza aí um pré-triturador em raízes, tocos, resíduos florestais, é uma máquina muito robusta, podendo ser configurada sobre rodas, sobre esteira, e diversos tamanhos. Tá? Computec é uma marca austríaca muito conhecida, tem um nome muito forte no mercado externo, principalmente nos Estados Unidos, e agora a Envimat está trabalhando com a Computec aqui no Brasil, então a gente pretende trazer essa estrutura, esse conhecimento e essa força da Computec para o Brasil agora. Esse é um equipamento, Paulo, que ele é um triturador de alta rotação, onde ele vai pegar os pedaços maiores, reduzir na biomassa padrão para consumo, ou ele é um picador. Então, algumas empresas têm um sistema de troca do eixo do rotor inteiro. A Computec, ela tem um rotor com martelo livre, que você pode tirar esse martelo e colocar a faca fixa e altera a rotação desse rotor. Triturador de martelo, trabalho com 900 a 1000 RPM. Picador florestal, trabalho na faixa de 400, 450 RPM. Então, na mesma máquina eu tenho um picador florestal com faca, que eu posso picar a margem inteira, picar a galhada, fazer o cavaco padrão, ou um triturador, onde eu trituro o material mais grosseiro. Casca, uma raiz, um material que foi processado por um pré-triturador, por exemplo. Tá? Então, esse é um conceito interessante. Nós, novamente, a Envimat, junto com a Computec, está trazendo equipamento desse para fazer algumas demonstrações, porque muitas vezes trabalhar com picador e material contaminado, o desgaste da faca é muito alto, o custo de produção daquele material ficou muito alto. Tem uma linha completa de Trommel, são peneiras rotativas, peneiras a tambor, mercado, cada um dá uma nomenclatura, mas na verdade é um equipamento que separa em duas frações, ou você separa o material limpo de um contaminante, ou você classifica por tamanho. Tá? Então, onde eu utilizo isso? Utilizo, por exemplo, no campo, quando eu pré-trituro uma raiz cheia de terra, esse material vai limpar a terra daquela biomassa. Utilizo dentro de um pátio, de uma indústria, onde eu tenho casca de limpeza, material de limpeza, que está tudo, tem material bom, tem biomassa boa, porém está tudo contaminado, com pedra, com terra, e eu preciso limpar isso. Então, esse é o equipamento que faria essa limpeza. Tá? E o último equipamento, última linha de equipamento, são os revolvedores de composto, ou compostadoras. São máquinas que ela pega a pilha de composto e faz a aeração, faz o revolvimento, para acelerar o processo de decomposição, para mim transformar esse material, essa casca, esse resíduo florestal, em composto orgânico. O conceito de deixar restos florestais, resto de colheita a campo, é errôneo dizer que é um composto orgânico. Não, ele vai ser composto o dia que ele for decomposto, o dia que eu quebrar esse carbono, mineralizar e transformar em composto orgânico. Ainda não está pronto, um dia vai ser, com muito tempo. Eu posso acelerar esse processo, eu posso pegar esses resíduos, fazer uma compostagem, controlar a aeração, controlar a umidade, controlar as bactérias que fazem todo o processo, aí sim transformar no composto orgânico e distribuir de forma melhor. Toda matéria orgânica em decomposição, ela vai consumir nutriente. Muitas vezes, aquele nutriente que eu coloco na planta nova, numa muda, aquele material em decomposição vai estar competindo, consumindo parte desse nutriente. Se eu centralizar essa produção... Praticamente toda indústria hoje que trabalha com madeira tem aí sua geração de lodo, de resto de madeira, de descarte de madeira. Então, esse material podia ser compostado, aí sim distribuído. No processo de compostagem, você pode agregar um micronutriente, um outro nutriente, um cal, um pó de rocha, para você enriquecer, aí distribuir a campo. Então, muitas vezes as indústrias hoje, Paulo, tratam os descartes como lixo. E lixo a gente sabe que tem um custo.
Porém, se eu pegar esse descarte e transformar num composto, eu vou ter um ganho muito grande para a própria atividade, que é a área da silvicultura da empresa. Né? Paulo, falei rápido aqui dos conceitos de máquina que a gente está trazendo para o mercado brasileiro. Não é novo o interesse dos fabricantes internacionais em vir para o Brasil. O Brasil hoje é referência mundial na produção de celulose, de chapas, de produtos, o agro em geral, como a gente fala. Né? O Brasil mostrou para o mundo que mesmo dentro de uma pandemia, o país consegue crescer a produção. Então, já está aprovado o mundo inteiro. O Brasil domina a produção, seja agrícola, seja pecuária e seja florestal. Então, a gente precisa acertar a questão de como ser mais produtivo, como eu utilizar melhor os meus recursos. Né? Então, para isso, tem tecnologia já existente que podem ser utilizadas para melhorar, para aumentar esse ganho. Tá? Eu assisti a palestra da Jocelane antes da minha, e dos clientes que utilizam o manipulador, Jocelane, muitos deles estão utilizando mulheres como operadoras. E é uma experiência muito interessante. Muitas dessas empresas estão aumentando cada vez mais a contratação de mulheres para operar equipamentos complexos, como um próprio revolvedor ou um manipulador num pátio de sucata, com um ambiente completamente atípico. Como que a gente imagina que uma mulher vai operar um manipulador num pátio de sucata? Sim, hoje existe. E está trazendo um resultado interessante, porque está mostrando um cuidado muito grande com o equipamento. Tá? Então, eu imagino que em pouco tempo vão haver muito mais mulheres operadoras em máquinas complexas, seja em atividades florestais, seja em atividades de cirurgia ou mesmo portuária. Tá? Paulo, eu vou encerrando aqui a minha apresentação, falei um pouco aqui das linhas, das tecnologias que a gente tem, tanto para movimentação de madeira, a pátio ou a campo, e equipamentos que podem ser utilizados hoje no processamento de resíduos, na produção de biomassa ou mesmo na produção de composto orgânico, que tem tudo a ver com a atividade florestal. Se eu tenho um resíduo com fonte de carbono, eu transformo isso em composto orgânico, isso volta para a minha própria área, fica dentro da empresa. Não tem por que uma empresa florestal gastar dinheiro com descarte de resíduo orgânico. Resíduo orgânico se transforma em composto e volta a campo. A não ser que você tenha um contaminante, que você tenha alguma coisa que impeça isso de retornar ao campo. Mas muitas vezes a própria cinza gerada é misturada nesse composto orgânico. Você consegue fazer uma diluição desse material ao campo. Tá, então, mais uma vez, Paulo, eu agradeço aqui a oportunidade, encerrando aqui com a Computec. Podemos apresentar para uma empresa hoje processamento de resíduo, com equipamentos móveis de baixo custo operacional, uma solução completa desde o resíduo que você tem a campo até o resíduo que tem na indústria, podendo utilizar ponteiras, galhada ou mesmo árvore inteira para produção de cavaco ou biomassa. E um tema que eu acho muito interessante, Paulo, que me coloca à disposição de qualquer empresa, qualquer pessoa que queira discutir, vou deixar meu telefone, meu contato, nós temos que olhar com mais carinho a produção de composto orgânico. O Brasil é um player gigantesco no mercado de produção de alimentos, silvicultura e pecuária. Porém, quando a gente fala de composto orgânico, a gente não tem quase referência nenhuma no Brasil. E podia ser gigante nessa área também. O benefício é nosso. O enriquecimento do solo, a recuperação de áreas que já foram muito exauridas, e isso, material a gente tem. Tá? E tecnologias já existem. Então, é mais um daquele estado de começar a fazer. Paulo, mais uma vez, muito obrigado. Abri meu microfone aqui, olá. Vinícius, vou deixar mais um pouquinho aí os seus contatos, tá aí, Vinícius Casselli. O contato dele é vc@envimate.com.br, o celular, o WhatsApp, 960580655, repetindo o e-mail, principalmente você que ficou interessado, quer saber mais informações, porque tem muita informação aí, eu com certeza você tem muito mais informações técnicas para passar para o pessoal, vc@envimate.com.br. Rodrigo, Guilherme, pode abrir a nossa tela para aparecer nós dois aí, que já vou conversar com o meu amigo Vinícius aqui. Vinícius,
As pessoas perguntam assim, mas esses caminhos são disponíveis no Brasil? Eu preciso importar? Demora muito para chegar? Como é que funciona? Paulo, sim, são equipamentos importados. A Sennebogen, nós aqui no Brasil, por exemplo, Sennebogen, trabalhamos com a Sennebogen nos Estados Unidos. Nosso estoque de peça principal está lá. Temos um estoque aqui no Brasil, onde atendemos a população de máquinas. Sennebogen no Brasil está próximo a 300 máquinas. Então, a gente tem um estoque aqui no Brasil para atender essa população. Porém, as máquinas novas são fabricadas na Alemanha. Mas esse mito, Paulo, de um equipamento importado demora, é caro, complicado, isso a gente pode apresentar várias opções. A gente pode vender um equipamento nacionalizado, o cliente pode fazer uma importação direta, seja direto mesmo através de uma trading. Então, hoje, de 20 anos para cá, trabalho há praticamente 20 anos com importação de equipamento, mudou muito, tá, Paulo? Então, o acesso ali de financiamento, trades que fazem importação, reduziu muito essa burocracia. Aproximou muito mais aquele usuário do equipamento que ele via como impossível. Então, está muito mais fácil hoje trabalhar com importação de equipamentos. E recentemente você entrou em contato comigo para a gente fazer um vídeo de um equipamento grande que estava chegando na West Rock, né? Um equipamento grande. Que equipamento é esse que chegou aí? Eu lembro que era uma grande aquisição, né? Os equipamentos, Paulo, a gente está vendo as empresas florestais cada vez mais dando mais atenção para o pátio, aumentando a capacidade do equipamento, aumentando a altura de pilha, otimizando o espaço. O espaço de um pátio dentro de uma empresa florestal é gigantesco, aquilo corresponde a uma grande parte da área. Então, quanto mais otimizar, hoje em dia, os sistemas de processamento estão ficando mais eficientes, estão demandando mais madeira. Então, eu não posso simplesmente aumentar a área para estocar mais madeira. Então, como é que eu faço isso? A gente verticaliza o estoque com segurança. Tanto segurança da pilha, como principalmente segurança do operador. Então, hoje, por exemplo, como eu disse, Paulo, é possível montar pilhas de eucalipto com 6, 7 metros, com 11 metros de altura, com muita segurança. Tanto na montagem, como na desmontagem dessa pilha. As configurações da máquina variam de acordo com a necessidade do operador. Tem operador que precisa que uma máquina passe embaixo dela. Então, é montado um pórtico, que a gente chama de portal, onde um caminhão passa embaixo dela e faz o descarregamento desse caminhão por cima, né? Então foi realmente um desses equipamentos que chegou ao Brasil. Felizmente, Paulo, nos últimos projetos florestais, a Sennebogen teve êxito na maioria deles. O porquê disso? Novamente eu vou frisar, porque é uma máquina confiável, robusta, específica para essa função. Não é uma escavadora que foi modificada, o manipulador foi criado para essa função. E não deixar o cliente amarrado no pós-venda. O cliente tem a liberdade de buscar componentes iguais no mercado, não somente, unicamente no dealer. Então, acho que esse foi um dos grandes motivos aí que levou a Sennebogen a ter êxito nesses projetos recentes. E para as empresas hoje, qualquer redução pequena no custo, qualquer agilidade no processo, impacta lá no final, na hora de fazer a contabilidade do ano, né? Ou seja, você tendo uma máquina mais ágil, evitando movimentação de máquinas no pátio, você tendo mais agilidade no processo, como você mostrou isso, você, além de reduzir custo, você melhora a eficiência, tá certo? Sem dúvida nenhuma, Paulo. Não é só produtividade. As empresas hoje estão preocupadas com o consumo de combustível. Quanto que a minha atividade está gerando de poluente? Eu consigo ter uma máquina híbrida? Consigo ter uma máquina elétrica? Então, isso é... As empresas, quando procuram a gente, cada vez mais estão buscando. Eu quero uma máquina que produza o que eu preciso, porém com menos impacto. E isso a gente pode apresentar várias opções, várias soluções junto ao cliente. Então, a gente costumava brincar, Paulo, fazer a conta depois da vírgula. Eu acho que hoje a gente tem que trabalhar como os chineses trabalham, três casas depois da vírgula para começar a fazer conta, né? Aquela terceira casa que a gente acha que não existe, existe. Então, as atividades aí de grande volume tem que fazer conta de centavos, de segundos de caminhão parado, de máquina, consumo de diesel e tudo mais. Então, tinha uma pergunta aqui do Thiago. Thiago, tirou a pergunta. Thiago, você pode voltar com a pergunta. Eu tinha feito uma pergunta aqui. E eu quero vários elogios à sua palestra aqui, o Alexandre Lambert, Paulo Cardoso, parabéns pelo conteúdo dessa quinta-feira, excelente, Floresta Solar, quinta edição, forte abraço, parabéns pela
palestra, o Guilherme Santos, parabéns pela palestra, ótimo evento, a Sabina Wolff também, o Marco Andrade de Belo Horizonte, a Tati, parabéns, Vinícius, o Felipe está falando assim, composto vai ser gigante, vai ser mesmo. Alexander Lambert, Vinícius, parabéns pela excelente apresentação. Olha, nós já estamos no adiantado da hora, o pessoal pode, está atrasado um pouco o chat aqui, as pessoas estão entrando um pouco atrasadas, para a gente não atrasar. Ah, o Thiago perguntou aqui, ó. Dá para colocar o Thiago aí, Guilherme, na apresentação? Vai chegar aí agora, tá vendo? Então, delay, chegou. Chegou, eu vou colocar aqui a pergunta do Thiago Henrique. Pensando em utilização de pátio, qual a porcentagem média que sua máquina melhora em logística e espaço? Thiago, vai depender de alguns fatores. Comprimento de madeira, que tipo de madeira você trabalha, se é uma madeira para celulose, se é uma madeira para serraria, se você trabalha com FIFO, tem que poucos dias de estocagem. Mas uma coisa eu garanto, não existe receita de bolo. É inadmissível apresentar uma solução para o cliente pela comodidade. Então, você precisa disso? Não. Pode ser que eu aprenda com você. Fazendo uma visita, tendo a oportunidade da gente se conhecer, visitando o projeto, pode ser que tenha informações que você traga que vai ajudar a própria Cineborg a desenvolver o equipamento ou pegar o equipamento e adaptar na sua aplicação. Então, o que eu posso garantir hoje é o seguinte, com manipuladores hidráulicos, você tem uma descarga de caminhão muito mais rápida, porque o operador está sempre numa posição confortável, uma posição segura de exercer essa função. Montar a pilha mais alta, você reduz a área e faz o estoque vertical, que é que muitas empresas estão buscando. Então, de cara, a gente já consegue falar, com o uso de um manipulador, você vai ter uma alimentação de mesa, uma descarga de caminhão muito mais rápida e uma redução na sua área de estocagem. Tá? E, dependendo do modelo, se for um pick and carry, se for uma máquina que puxa a carreta, você pode ter aí o seu FIFO, você pode distribuir esse estoque no seu pátio, buscar uma madeira, colocar um sistema na máquina que identifique que naquele momento tem que buscar uma pilha que está a 80 metros da mesa. Então, hoje a tecnologia está vindo muito rápida e ajudando muito nesses projetos de pátio. Mas sempre, a Cineborg é uma empresa que sempre gostaria de ter o máximo de informação do cliente para apresentar não só aquilo que o cliente busca, mas uma ou outra opção que pode ser que ajude, reduza um custo, reduza um consumo, ou melhora alguma coisa que naquele momento as empresas não estão vendo. Bom, Vinícius, eu queria agradecer, nós estamos adiantados da hora, temos um sorteio aí, eu queria que o Guilherme, nosso diretor, colocasse a foto que o Vinícius está doando aqui para a gente, para o nosso evento, nós vamos sortear essa belíssima miniatura aí, agora no nosso sorteio, já o sorteio, vamos sortear três miniaturas como essa, o sorteado vai passar o e-mail e o contato depois do Vinícius, e isso vai entrar em contato com vocês, pegar o endereço e mandar essa belíssima miniatura. Até eu fiquei com vontade, rapaz. Que bonita essa miniatura, hein, Vinícius? Qual que é a que marca essa mesmo? Oi, essa é uma Cineborg 735. É uma pick and carry. E no detalhe, está puxando uma carretinha. Além de ela se locomover com a garra cheia. Não, mesmo caso, desculpa, só corrigindo. Ou ela trabalha movimentando a garra cheia, ou ela trabalha puxando essa carreta. Ótimo, então, Vinícius, muito obrigado pela sua participação hoje aqui. Queria agradecer mais, além de tudo, mais agradecer ao pessoal todo da Ivimart, a Sony Bogner, todo mundo que ajudou a gente, a parceria que vocês tiveram com nós, acreditando no Florestas Online desse ano. E muito obrigado mesmo. As nossas portas estão abertas, você está aqui, você é parceiro, você está presente, e vou avisar depois, a gente vai separar a sua palestra para que você divulgue aí para todos os seus amigos, parceiros e clientes. Fique à vontade. Muito obrigado mais uma vez, tá, Vinícius? Paulo, muito obrigado e parabéns pelo evento. Eu espero que isso seja cada vez mais frequente, esses eventos que você organiza, que tem contribuído muito. Muito obrigado. Bom, tá cheio. Depois você acessa aí rapidinho, entra no YouTube e acessa o chat aqui, que as pessoas estão comentando aqui, estão dando parabéns e vai longe aqui. Vinícius, obrigado. E eu quero pedir agora para o nosso diretor, o Guilherme, colocar aqui na tela qual a programação de amanhã, que, olha, amanhã você não pode perder. Amanhã nós vamos falar dos assuntos mais comentados no Brasil e no mundo, que é sobre incêndios florestais. Amanhã a gente vai começar cedinho, às 8 horas da manhã, horário de Brasília, no sábado informativo, com o professor Erwin Hugo Hessel Filho.
Esse professor vai trazer também, ele é o professor do nosso primeiro curso de incêndios florestais da Forest Class, que nós vamos lançar amanhã com exclusividade para você. Ele vai falar sobre incêndios florestais, a realidade do Brasil, perspectivas de prevenção, combate e controle. Depois vem o Natan Barbosa Rodrigues, a experiência dele é incrível. Como a experiência americana pode ajudar no controle dos incêndios florestais? Afinal, aquele incêndio que está acontecendo na Califórnia, que tem a ver com o nosso? A experiência deles pode ajudar? Eles têm tanta tecnologia, lá tanto equipamento, tanto satélite, lá pega fogo também. Por que, que nós não temos essa tecnologia aqui? Se tiver, aqui o fogo vai ser menor ou maior? Rapaz, tem muito assunto amanhã. O Cândido Martins Simões Coelho vai falar sobre novas tecnologias para prevenção e combate a incêndios florestais. O Alberto Jorge Laranjeiro vai falar sobre tecnologia e estratégia para controle de incêndios florestais. E a gente vai terminar com a palestra máquina de todo esse congresso com o meu amigo Gleison Araújo, que é da Apex, lá da Bahia. Ele vai falar sobre a importância do associativismo para o produtor florestal. Nesse caso, assim, tudo que nós falamos aqui é interessante você se associar. É interessante você estar juntando pessoas para que tudo que nós falamos aqui, tudo que você faz no dia a dia, seja melhor, tenha mais eficiência. O associativismo é bom, é excelente, é o que você vai ver amanhã aqui. E nós já estamos prontos para o nosso sorteio de hoje. O vídeo, Guilherme, já estamos prontos aí com o nosso sorteio? Já temos o. Aí vamos lá para o nosso sorteador. Vamos sortear primeiro as três miniaturas que a Envimatic, que o Vinícius está nos presenteando. Primeiro, vamos lá. Primeiro número a ser sorteado. Pode rodar, Guilherme. 1420. 1420 vai ser o Matheus da Silva Oliveira. Então, Matheus da Silva Oliveira ganhou uma miniatura da Sony Bom Game. Vamos lá, mais uma miniatura. Sortear agora, sortear. 2448. Quem que foi a inscrição? As pessoas que estão aqui são as pessoas que se inscreveram no Congresso Florestas Online, tá? Inscreveu, está ganhando, está concorrendo. 2448, quem foi 2448? Aí, Francisco Ferreira Pinto. Francisco acaba de ganhar também uma miniatura, né? Vamos à próxima miniatura, vamos sortear mais um. 1397, ela está aqui, 1397. 1397, vamos rodando, vamos achar quem foi. O sorteado ganhou uma miniatura, 1397. É a Vilma Aparecida Polidônio Caseiro. Parabéns, Vilma. Você acaba de ganhar uma miniatura, então, da Sony Bowling. E agora vamos aos três cursos gratuitos da Forest Class. A gente vai entrar em contato com vocês. Vocês aí depois vão escolher o curso que você quer fazer entre todos que nós oferecemos na forestclass.com.br. Vamos sortear 411 primeiro. Quem foi 411? Vamos lá. Inscrição número 411 é o... Opa, só. 411. O Adriano Duarte. O Adriano Duarte é o vencedor de ganhou um concurso gratuito da Forest Class. Vamos sortear mais um. 2416. Inscrição número 2416. Vamos ver que é 2416. Quem é? 2416 é o Ronaldo Sebastião Araújo. Ronaldo Sebastião Araújo ganhou um curso da Forest Class. Parabéns, Ronaldo. Vamos sortear mais um? Agora o último. 1971. Quem foi a inscrição número 1971 ganhando agora mais um curso gratuito da Forest Class? O Ismael Martins Pereira. Ismael Martins Pereira, parabéns, você ganhou um curso gratuito da Forest Class. E vou pedir para o Guilherme, já está na mão aí com os sorteados de ontem, para a gente divulgar quem foram os sorteados de ontem. Está aqui, aí, ó, ganhadores do sorteio de quinta-feira do Congresso Florestas Online, os três cursos gratuitos da Forest Class foram para
Romaita Samuel Jackson Gujano Ramo. Eu acho que deve ser América Latina, eu estou morando no Brasil. Ah, Luiz Ugaldi, acho que é do Uruguai, se eu não me engano. E a Suzy Cristina Pedrosa da Silva são os três ganhadores de ontem. E aí tem muita gente aqui dando os parabéns, obrigado. A Rafaela Santos está perguntando, vai ficar gravado? Sim, vai ficar gravado. Assim que acabar o evento, você pode entrar no YouTube, né? O YouTube nosso, do Florestas Online, no YouTube do Florestas Online, você vai poder assistir todas as palestras de hoje e dos dias anteriores. Mas avisando que depois, no próximo máximo 30 dias, a gente, além de entregar o certificado aí no seu e-mail, você que fez a inscrição gratuita vai receber o certificado aí no seu e-mail, vai também receber a notificação de que todas as palestras estão devidamente editadas e separadas uma a uma, que nós vamos colocar no nosso site, florestasonline.com.br, o site do Congresso, e também no site Mais Floresta. As palestras vão estar dispostas lá para você ver aquela que mais interessa, aquela que você perdeu, aquela que você quer rever. E é isso que nós, esse é o nosso trabalho, levar informação gratuita para você, graças aos nossos parceiros e patrocinadores, Armogen, Bayer, Midexcess, Komatsu Force, Atamexcess, Guarani, Ecoproducts, Computec, Equilíbrio, Equipamentos, Solebogin, Ponce e Dinagro. Muito obrigado a todos esses nossos patrocinadores, parceiros de sempre, de muitos anos. Obrigado a todos vocês que ficaram até agora com a gente em mais esse dia. E não se esqueça, hein? Avisa todo mundo que amanhã as palestras vão ser incríveis. Eu espero vocês, a todos, uma boa tarde e pode rodar nossa vinheta. Tchau!